Boa tarde. Agradeço muito a presença de todos vocês aqui no primeiro simpósio latino-americano de fotografia do Rio de Janeiro, que é uma iniciativa do Departamento de Comunicação do Instituto de Artes e Comunicação Social da Universidade Federal Fluminense e do Núcleo de Fotografia do Instituto de Artes da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, em conjunto com professores, estudantes, pesquisadores e profissionais da fotografia, com o objetivo de promover e debater sobre os desafios da fotografia em nosso continente. Nós ainda tivemos a felicidade de termos uma série de professores e instituições coligadas que nos ajudaram nesse momento. Entre eles, o Programa de Pós-Graduação em Ciências Sociais da UERJ, a Faculdade de Ciências Sociais da Universidade de Los Andes, da Colômbia, o Programa de Pós-Graduação em Mídia e Cotidiano da UFF, e no Comitê Científico também tivemos a participação de diversas outras universidades, como a Universidade Nacional de San Martín, da Argentina, a Universidade Metropolitana Autônoma de, agora essa frase aqui é ótima, Azcapotzalco, México. O Programa de Pós-Graduação em Artes Visuais da UFRJ, o Instituto de Filosofia e Ciências Sociais da UFRJ, o Departamento de Periodismo e Comunicação Global da Faculdade de Ciências de la Información da Universidade Complutense de Madrid, a Universidade Federal do Sul da Bahia, a Universidade Nacional de Rosário, a Universidade Federal do Recôncavo Baiano, a Universidade Federal de Juiz de Fora e o Departamento de Antropologia da Universidade de Los Andes, de Bogotá. Hoje, coordena a mesa a professora Juliana Gontijo. A professora Juliana Gontijo é curadora em arte contemporânea, pesquisadora e professora adjunta da Universidade Federal do Sul da Bahia, localizada em Porto Seguro, um dos dois campi que a universidade tem, o outro é em Ilhéus. Trabalha desde a perspectiva decolonial com os saberes expandidos das artes e das tecnologias, atuando na América Latina em coletivos curatoriais e experimentando processos colaborativos. Possui doutorado em História e Teoria das Artes pela Universidade de Buenos Aires, Argentina, a UBA, e graduação em Estudos Cinematográficos pela Université Sorbonne Nouvelle, em Paris. Além disso, a Juliana tem feito algumas curadorias extremamente interessantes, como as Conversações de Gondwana. Depois você me corrige se eu falei o nome errado, Juliana, no qual ela reuniu artistas visuais do Brasil com artistas visuais da África do Sul, num projeto extremamente interessante. Também é autora de livros, lidando com questões ligadas à arte e tecnologia. E hoje é ela, então, que vai coordenar essa mesa aqui para a gente. Seja bem-vinda, Juliana. Obrigada, Mauro. Obrigada também por expandir um pouco mais a minha biografia. É conversa em Gondwana. Assim, se alguém Conversas em quiser. Goiânia. Isso. Se alguém quiser dar uma googleada, a gente tem uma plataforma online para saber o que é, né? Mas eu quero agradecer o convite da comissão. É um prazer para mim estar aqui, mediar essa mesa. As comunicações são excelentes, como vocês vão ver. Então, quero dar as bem-vindas. Já ia falar espanhol. Bienvenidas a todos que estão aqui presentes, né? A mesa de hoje se chama Cultura de Rede, Hibridismo e Migrações, e as comunicações que dela fazem parte vão falar sobre as combinações possíveis entre redes analógicas e digitais, intercâmbios e colaborações entre diversos países, transposições de fronteiras, fronteiras simbólicas, fronteiras físicas, reais, né? Pedagogias disruptivas também. Então, eu quero ser muito breve nessa introdução, né? Porque nós temos comunicações muito interessantes aqui. A ideia, então, eu vou apresentar cada vez o comunicador, né? Ler a sua biografia. Cada um vai ter mais ou menos entre 10 e 12 minutos para
fazer a sua apresentação, e aí as perguntas a gente vai fazer no final. Né? Quem está aqui assistindo pode colocar suas perguntas já no bate-papo, e aí a gente vai reunir essas perguntas e retomá-las no final. As respostas vão ser dadas no final também. Né? Eu vou tentar fazer essa comunicação, esse controle do tempo da maneira mais delicada possível, né? Então, vou escrever aqui no chat também. E é isso. Então, eu gostaria de começar apresentando Adolfo Cifuentes, de Belo Horizonte, Minas Gerais, que vai apresentar para a gente a comunicação, o trabalho chamado Solargrafia, Interfaces entre Fotografias Químico, Digital e Cultura das Redes, Os Caminhos do Sol na Era da Terra Plana. Adolfo Cifuentes é artista visual, pesquisador e docente. Integralmente convencido do papel central da educação pública de qualidade como ferramenta essencial na construção da democracia. Atualmente, exerce como vice-diretor da Escola de Belas Artes, EBA, da UFMG, Belo Horizonte, Brasil, na qual é professor adjunto no Departamento de Teatro, Fotografia e Cinema da Escola de Belas Artes, da UFMG. Colaborador do Programa de Pós-Graduação em Artes, da Escola de Belas Artes, da UFMG. É doutor em artes pela mesma UFMG. Como artista visual, atua nas áreas da performance, fotografia, arte de participação coletiva, instalação e mídias mistas. Subcoordenador do Grupo de Pesquisa Estratégias da Arte na Era das Catástrofes. E membro do Conselho Editorial da revista Lindonéia, online. Experiência docente no ensino das artes, tanto no campo das belas artes ou artes visuais, quanto no campo do audiovisual, na Universidade Industrial de Santander e na Universidade Autônoma de Bucaramanga, na Colômbia. É professor convidado nas universidades de Antioquia, em Medellín, Colômbia, Universidade Tecnológica de Pereira, em Pereira, Colômbia, Universidade Nacional em Bogotá, Colômbia, e na Indiana University, nos Estados Unidos. Desde 2014, é coordenador e curador do Espaço F, de exposições na área de fotografia, na EBA, Escola de Belas Artes da Universidade Federal de Minas Gerais. Adolfo, deixo a palavra com você. Obrigado. Muito obrigado. Eu vou aqui começar, talvez, por dar um pouco tempo disponível, né? Eu vou compartilhar aqui. Eu acho que tem que permitir o meu compartilhamento de tela para eu poder compartilhar. Ou vocês vão compartilhar aquele PDF que eu enviei? Agora é você, Roberto. Ok, aqui me fala que eu não tenho. Ah, ok, parece que entrou aqui. Espera aí. Eu vou. Tá vendo a minha tela? Não, ainda não, né? Ai, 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 gente, sempre é uma, ok, sempre uma luta. Bom, enquanto isso, vou um pouco apresentando aqui a minha, eu não quero entrar muito nos detalhes dessa discussão aí entre fotografias químicas e fotografias digitais, não é o meu né, foco aqui. Espera aí que eu não consigo entrar na minha tela, que eu... Ok, agora tá dando para ver o meu PDF, tá, né? Tá dando? Bom, então não vou entrar muito nessa questão que todos sabemos que tem rendido para discurso, né? A questão da passagem do químico para digital. Mas vou simplesmente focar, bom, a minha apresentação tem dois, vamos falar assim, focos principais. Uma é dar saída um pouco a uma exposição com a qual fiquei parado no mês de março, ia abrir ela, já tinha sido enviada de São Paulo, uma fotógrafa de lá que faz solargrafia e analema, que é outro tipo de fotografia ligada também a essas coisas de astronomia um pouco.
No caso dos analemas, não tenho aqui, porque é outra técnica que sim, se usa muito digital. Aqui é basicamente o tratamento de base com pinhole, são fotos de pinhole. E eu estava com a exposição pronta para montar, e aí chegou a pandemia, fomos enviados para casa, e até hoje a exposição está lá no espaço F encaixotada. Então, achei uma ótima possibilidade de dar outra saída. Montamos ela no digital nesses dias, nessa página da escola. Está dando para entender o meu perfeito portunhol? Sim? Está ótimo, Adolfo. Ok. Obrigado. 12 anos aqui no Brasil, não perco meu perfeito portunhol. Isso não vai mudar nunca, eu acho. Já. Primeiro era dar uma saída a essa exposição, né, que ficou trancada, parada, e não sei quando que eu vou poder montar. Montei ela digitalmente na página da escola. Mas, segundo, né, era um pouco pensar em um projeto de mais amplo escopo que tem andamento há vários anos, e a partir do qual eu trabalho muito, e é um pouco esse questionamento dessa suposta, né, mutação profunda, aprofundada que teria tido, né, a mudança de meio do filme para o numérico, né, para o digital. E eu penso que, assim, o projeto fotográfico não dependeu nunca disso. O projeto fotográfico, quer dizer, a mídia é, lógico, muito complexa e é um tema central, mas eu acho que é um problema mais dos semiólogos, que adaptaram toda a questão do índice persiano para teorias, né, de comunicação e coisas. Acho que não é aí que está o problema do projeto fotográfico. E acho que, né, nas holografias eu vejo uma perfeita, né, comunicação e sem nenhum problema. Quer dizer, a imagem passa por estágios de vários tipos, né? E uma coisa que me parece interessante é que justamente ela se movimenta nas redes, basicamente, né? Então, no resumo que enviei, né, e basicamente no documento mais longo que estou preparando, é basicamente o que me interessa é essa conversa entre uma coisa que se faz, inclusive, com a partir de uma tecnologia gambiarra, né, como a pinhole, de câmeras que tem que ficar lá em pontos fixos por meses e que muitas vezes estraga, entra formiga, entra chuva, e é completamente artesanal, no mais, né, no mais simples, né, do aparato fotográfico, né. E aí, bom, a imagem, por definição, você o que bota é um papel, então tem uma imagem que já precisa ser traduzida ao negativo por meio de scanner, porque você não vai, vamos falar, processar ela por meio de revelação, né? Então precisa ser processada já por scanner. E depois, a minha constatação aqui, por exemplo, Lulu Ferreira, que é uma das participantes e a organizadora, ela não conhece nenhuma das pessoas do clube. São mais ou menos uns 25 países que estão ali, 22, e com eles nunca tive nenhum tipo de relação, outra que a relação das redes. Quer dizer, o trabalho se movimenta basicamente, todos conhecem o trabalho de todo mundo, através das redes e através de comunidades digitais que tem, né? Blogs, etc. E outra coisa que me pareceu curiosa é que tem dois tipos de, vamos falar assim, de clientes, de usuários, de praticantes dessa técnica. Uma parte deles são astrônomos e outra parte deles são fotógrafos amadores que gostam dessa fotografia gambiarra, fotografia né, pinhole, etc., que gostam dessas experimentações com a própria aparato, né? Que é o caso, por exemplo, da Lu Ferreira, né? Mas também tem muito astrônomo, inclusive porque o analema, que é a outra componente da amostra, ele já é um pouco mais complexo em termos de técnica e em termos de também de processamento quase astronômico, né? E nesse caso, as holografias é simplesmente, né, uma pinhole que você bota em uma caneca em um lugar que possa ficar, né, fixo por meses e registrar, né, a passagem do sol, né? Então tem uma série grande, né, não vou entrar aqui muitos detalhes sobre as imagens, o tempo é breve, imagens muito lindas, né, muito. E a outra coisa que acho interessante é a comunidade, por definição, é internacional. Por quê? Porque justamente é essa multiplicidade de pontos de vista do sol, né?
do percurso do Sol, da rotação da Terra, de fato, por exemplo, nas fotos originais, toda foto vem com a assinatura do longitude, latitude e tempo, né, de exposição, né? Então, cada foto, na verdade, é uma espécie de impressão digital do lugar, né? E do tempo, né? Claro, porque o percurso do Sol muda drasticamente na medida que você se aproxima dos polos, né? Temos trabalhos, por exemplo, da Patagônia, mas tem também vários trabalhos da Finlândia, etc. Então, né, é uma comunidade, por definição global, por definição, uma comunidade de redes, é uma imagem que, por definição, circula aí nos formatos, né, vamos falar assim, contemporâneos, mas que é completamente ambiente e completamente química, que corresponde a toda a fantasmagoria do rastro, né, ligada do sol, etc., né, e que, de outro lado, faz um ênfase, né, tem uma espécie de metade estética e metade científica, no sentido, vários astrônomos a praticam um pouco para justamente estudar e referenciar e, né, ver esses percursos e essas espécies, né, de passagens do Sol, né? Porque a Java também muito curioso, justamente em uma época em que, né, temos que discutir com pessoas que acreditam que a Terra é plana, né? Assim, em uma época assim, absurdamente, né, negacionista, né? Temos planeta esquentando, pegando fogo, e continua dominando, né, os negacionistas do esquentamento climático, do esquentamento global. Temos 200 mil pessoas morrendo, né, nos Estados Unidos pela pandemia, e igualmente você tem milhões de negacionistas, no caso do Brasil, né? Então, como é que é curioso, né, essas misturas, essas hibridações de tempos, nos tempos de antes de Galileu, nos tempos da cultura digital, nos tempos das redes, e que curiosamente, né, essas todas comunidades de fake news, etc., justamente, e essas espécies de negacionismos e essas novas direitas e esses pensamentos meio que anti-iluministas e medievalistas, justamente nas redes que haja no seu suporte e o seu meio natural, né? Então, penso que acho um pai muito estranho, né, que mostra muito bem uma característica do nosso tempo, né, no qual a noção de progresso, de ciência, etc., está completamente, né, em uma aprovação muito complexa, e então, né, achava muito interessante, acho muito interessante, né, como que essa solarografia, de fato, ela me parece, né, evidencia muitas dessas tensões, né, do nosso tempo nesse sentido, né, de múltiplas plataformas tecnológicas, de culturas de vários tipos. Mas, de outra parte, me parecia muito interessante uma coisa, né, e é que, por exemplo, os participantes ficaram muito tristes e muito, né, por causa da obsessão ter sido, por força maior, cancelada. E na hora que eu montei ele na rede, ficaram muito felizes, né? Eu pensava que qualquer um poderia ter montado o blog na casa deles, no computador deles. Não tem nada assim. Quer dizer, qualquer um. Agora estavam todos felizes que estivessem num site no Brasil, de uma universidade do Brasil. Quer dizer, essa questão da visibilidade, né, que constitui o contexto artes, né, que não é só ter uma imagem, né, também quem que tem, quem que assiste, quem que vê, com quais acessos, quer dizer, sabe, em um blog aqui, em uma universidade daqui, é também garantir de alguma forma outro público, outros acessos, outros olhares, né, então, né, essa ideia de que as redes são uma espécie de plataforma global, eu acho muito falsa, né. Eu já postei coisas no YouTube que em 10 anos tiveram duas pessoas que visualizaram, quer dizer, em princípio, está no mundo, está na rede e tem a fantasmagoria que está em todo lugar, pode não estar em nenhum, pode ser que ninguém acesse, pode ser que ninguém veja, e de fato acontece o tempo todo. Hoje também é um lugar de luta, né, essa coisa de quem que vê, quantos acessos, etc. Bom, então eu paro por aí, porque basicamente é mais uma ideia de apresentar muito brevemente. Agradeço
atenção e espero que o meu portunhol tenha dado para entender alguma coisa. Falei rápido, não obedeci a regra de falar lento para as pessoas que não falam portunhol, mas espero que tenha dado para entender. Muito obrigado. Muito obrigada, Adolfo. Eu tenho muitas perguntas em relação a isso que você apresentou, mas a gente vai deixar para o final, né? Eu queria só fazer um pequeno comentário, porque eu acho as imagens incríveis, né? Assim, de uma beleza estética, essa estética que combina com o científico, né? Mas que eles trazem sempre essa comunicação do céu com o espaço terrestre, né? Que é alguma coisa até que você sublinhou no seu resumo, né? Então, acho que isso é Ah, interessante sim, a esqueci. gente, né, também olhar para Esqueci essas imagens e ver essa comunicação. de Hã? falar disso. Acho também isso central. Sem exceção, todas as fotos, não é só o céu, né? Porque senão não faz sentido uma linha ali em espaço vazio. Tem que ter essa referência com o chão, né? Com o terrestre, com a cidade, com a montanha, o que for, né? A árvore. Sim, são incríveis as imagens. Eu vou deixar as minhas perguntas para o final, junto com as perguntas de todos. Eu gostaria, então, de passar agora para o Dante Gastaldoni. Dante vai apresentar o trabalho Fotografia Popular, uma experiência pedagógica revolucionária. Dante Gastaldoni é jornalista e cientista social formado pela Universidade Federal Fluminense, tendo concluído seu mestrado em 2005, no programa de pós-graduação em comunicação da UFF, com a dissertação O Suor é Salgado, centrado no projeto político-pedagógico do fotógrafo brasileiro Sebastião Salgado. Como jornalista, foi repórter, redator e editor do Jornal do Brasil, entre 1974 a 1983. E diretor da editora Gama Filho, entre 1984 e 2011, tendo publicado, desde então, mais de 500 títulos, entre livros e periódicos, alguns dos quais no campo específico da fotografia, tais como Linguagem Fotográfica e Informação e Agudaz, Os Brasileiros do Benin, ambos de Milton Guram. Destaque também para a organização editorial dos livros Imagens Humanas, uma antologia fotográfica de João Roberto Ripper. Em 2012, integrou a comissão editorial e curadoria do livro Imagens do Povo, publicado pela Nau Editora e Observatório de Favelas. Em outubro de 2015, foi lançado em São José, Costa Rica, o livro Comunidades Tradicionais do Brasil, publicado pelo Engenho Arte e Cultura, Fecha aqui. Universidade Nacional Costa Rica. Publicação trilingue para a qual fez a curadoria fotográfica, a edição e o texto de apresentação. Como professor, atua na UFF desde 1980 e na UFRJ desde 1983, ministrando disciplinas no campo da fotografia e da imagem. Dante, com você a palavra. Boa tarde a todos. Eu queria primeiro dizer que eu fiz uma mini biografia de duas linhas e apareceu aí agora um baita currículo que precisa uma pequena correção. Eu já estou aposentado na UFF. Você aposentou esse ano, né? Aposentei na UFF em 2016 e vou me aposentar na UFRJ esse ano para ano que vem. Mas, de todo modo, eu queria começar te agradecendo, Juliana, e a todos os colegas que estão falando e ouvindo, que estão compondo essas comunicações. Mas eu também queria parabenizar os organizadores desse simpósio. E não é uma mera formalidade, não. Eu estou falando com a autoridade de quem ontem ficou mais de 5 horas diante do notebook, assistindo aquelas 6 estimulantes comunicações apresentadas durante a tarde, emendando na palestra de abertura do Joaquim Marçal, que com muita maestria teceu considerações sobre os passados, presentes e futuros, assim mesmo no plural, na fotografia latino-americana. E por falar no Marçal, eu confesso que fiquei muito sensibilizado
com o destaque, com a importância que ele atribuiu à fotografia popular na sua fala, em especial quando se referiu aos fotógrafos formados na Escola de Fotógrafos Populares, que o João Roberto Ripper fundou na Favela da Maré em 2004. O Marçal não disse, mas eu complemento agora, que a propriedade com que ele fala do assunto deriva, em parte, dele ter sido professor da escola. Em 2010, o Marçal deu aula na Escola de Fotógrafos Populares, num curso que a gente fez de formação de educadores em fotografia popular. Então, ele sentiu na pele a força desse movimento. É um querido amigo e eu fiquei muito sensibilizado. Pois bem, a chamada fotografia popular é justamente essa experiência pedagógica que eu vou falar hoje, que me traz aqui diante de vocês. E preciso dizer que eu estou fazendo isso atendendo a uma provocação do meu amigo Luiz Baltar, que publicou um texto sobre o assunto no Ateliê Oriente, ano passado, e que me sugeriu a fusão de um texto que eu publiquei esse ano. O texto do Baltar chama-se Afinal, o que é a fotografia popular? E o meu, publicado na revista Trabalho Necessário da Pós-Graduação em Educação da UF, chama-se A Pedagogia do Bem-Querer na obra de João Roberto Ripper. Também me move a oportunidade de estar dividindo essa história com los hermanos de Latinoamérica cá presentes. Né? Então, vou jogar meu PowerPoint aí e vou começar a contar essa história para vocês. Deixa eu ver se eu consigo compartilhar. Bom, esse título, na verdade, é meu e do Baltar. A história que eu vou contar se reporta aos últimos 15 anos da minha vida e eu falo um pouco como pesquisador, um pouco como fonte primária de quem viveu isso muito de perto. E está dividido entre a Escola de Fotógrafos Populares, nesse período aí de 2004 a 2013, e um coletivo chamado Fotografia, Periferia e Memória, que desde 2015 vem conduzindo essas questões, o Ratão Diniz faz parte, o Luiz Baltar faz parte, João Roberto Ripper faz parte, pelo menos esses eu identifiquei aqui, mas tem muitos outros que fazem parte desse coletivo. A figura central dos dois períodos aqui narrados, desses últimos 15 anos, é o já citado João Roberto Ripper. Só um dado de referência, essa foto e essa fala foi feita num programa que ele gravou na Universidade Federal Fluminense em 2015. Eu gosto muito dessa frase. Esse é o Ripper. O Ripper está no centro dessa minha narrativa, porque em 2004 ele fundou na Favela da Maré, numa ONG chamada Observatório de Favelas, um curso de fotografia muito visionário. A ideia era criar comunicadores populares que dessem uma outra narrativa sobre a favela, sobre as periferias, e aí eu já incluo tudo que está fora da hegemonia financeira. Índio, quilombola, populações tradicionais de um modo geral. O Ripper, além de muito generoso, é um sujeito muito visionário. Ele tem uma participação grande nas agências de fotógrafos, foi da grande imprensa. Mas essa participação dele na Maré de criar uma agência chamada Imagens do Povo, atrelada a uma escola chamada Escola de Fotógrafos Populares, tudo em 2004, se mostrou de um poder gigantesco, imprevisível para mim, que acompanha o projeto desde 2004. Eu vou começar mostrando algumas imagens que amparem a minha fala de quando a escola chegou, essa foto é de 2016. Preciso dizer que a escola, no seu primeiro movimento, quando foi fundada em 2004, ela tinha 40 horas aula, foi um curso montado para atender às demandas de produzir fotos para um livro chamado Favela,
Alegria e Dor na Cidade, do Jailson de Souza e do Jorge Barbosa, e eles chamaram o Ripper para fazer as fotos desse livro. E o Ripper, com financiamento de Furnas, e o Ripper, com a sua generosidade habitual, falou, não, no lugar de eu fazer as fotos, pega essa grana do financiamento, vamos montar um curso, e esse curso eu crio comunicadores populares que retratem a própria favela. Esse curso recebeu um nome intuitivo de Escola de Fotógrafos Populares. Eu quero crer que se hoje fotografia popular apareceu, por exemplo, ontem, na fala do Joaquim Marçal, se está na tese que a Érica Thambic está defendendo na Universidade Federal do Rio de Janeiro, se está na dissertação de mestrado da Manara Barreto, é porque ele está se consolidando enquanto conceito. Mas eu acho que a força desse conceito está atrelada à força desse projeto. Escola de Fotógrafos Populares. O primeiro curso aconteceu em 4 meses. Em 2005, não teve curso, mas a semente ficou acesa. E o Ripper concebeu um projeto que atrelasse as aulas da escola a uma agência chamada Imagens do Povo, onde os fotógrafos formados podiam ter seu banco de imagens, atender a pautas, etc. e tal. 2005 não teve financiamento, e essa foto nos remete a 2006, quando o Ripper me convidou para ser coordenador acadêmico de um projeto muito mais alentado, e nós apresentamos o projeto de um curso de 540 horas-aula que foi aprovado pelo Unesco, na época, pelo Unicef. Em 2007, quem financiou foi a Unesco. E em cada um desses anos, nós recebemos, por exemplo, a valores de época, R$ 270 mil. A escola aí, quando começa 2006, essa escola nessa formatação mais ampla, eu não imaginava o que ia acontecer nos anos seguintes. Eu senti uma energia contagiante, uma vibração e uma solidariedade impressionantes que eu não encontrava nas universidades. E uma outra cena daquele período, Flávio Dan, que nos deixou agora, mês passado, falando sobre a revista O Cruzeiro. No final do ano, outro rapaz que nos deixou, Maicon Davi Camargo, ele está recebendo os diplomas da Universidade Federal Fluminense. Cabe também um dado de uma nota de pé de tela. Esse envelope que o Maicon está segurando tem 3 diplomas da Pró-Reitoria de Extensão da UF. Eu apresentei o projeto na Pró-Reitoria de Extensão e, surpreendentemente, eles não tinham como chancelar um curso de 540 horas-aula, só de 180. A gente dividiu o projeto em 3 núcleos temáticos, se alguém tiver curiosidade nos debates eu falo disso, mas cada um deles recebeu 3 diplomas. No final de 2006, depois desse primeiro ano que a escola durou praticamente o ano todo, a gente começou a receber uma mídia espontânea muito generosa. Para começar essa revista Fotografe Melhor, uma matéria assinada pela Fabrícia Granatieri, em dezembro de 2006, falava da escola, assim, da esquerda para a direita, aqui está o Ripper, esqueci o nome dele, Mesquita, Ripper, Bira Carvalho, a F. Rodrigues, o Adriano, e abraçados comigo aqui o Ratão Diniz e a Jaqueline Félix. Walter Mesquita é o primeiro. Olha o tamanho da matéria, eram 8 páginas da revista. Na sequência, em março, a revista O Globo, por uma conspiração do bem que a Marizilda Krupp fez, a Marizilda Krupp era fotógrafa, fotojornalista do Globo, hoje é fotógrafa independente, uma das maiores desse país, ela me ligou, me colocou em contato com a Isabel De Luca, que era editora da revista, sugerindo que a gente fizesse uma matéria com esse título e um detalhe. Ela dizia, porque os nossos fotógrafos não entram na favela. Fotógrafos do Globo. E aí essa foto de capa é do A.F. Rodrigues, o miolo da revista tem mais 8 páginas, e a gente se sentindo assim no centro de uma mídia espontânea. E no meio do ano, a revista do Ibase publica uma edição também com foto de capa do A.F. Rodrigues e mais 11 páginas de miolo contando essa história.
A essa altura do campeonato, vocês imaginem que o primeiro ano da escola tinha ocorrido em 2006. Em 2007, enquanto a turma fazia o segundo ano, já com financiamento da Unesco, isso começou a pipocar na mídia. E em setembro, nem os meus sonhos mais delirantes eu acreditaria nisso, a gente faz três exposições simultâneas. Essa aí, Esporte na Favela, a foto do convite é do Fábio Café, no Centro Cultural Banco do Brasil. Essa, Olhar Cúmplice, a foto do convite é da Jaqueline Félix, no Centro Cultural da Caixa. E essa aqui, Belonging, na Canning House, em Londres. Todas em setembro de 2017, um ano após o projeto começar. Essa Belonging ainda teve uma particularidade. Aquele cadeirante que já apareceu antes na foto, o Bira Carvalho, que nunca tinha saído da maré, pegou um jumbo da Bridge para ir a Londres fazer uma oficina na periferia, acompanhado por Rovena Rosa, que estava morando lá e que tinha sido aluna minha na UF e aluna da Escola de Fotógrafos Populares e que posteriormente foi coordenadora do Imagem do Povo. Então, foi tudo muito rápido. Aquela matéria publicada na revista O Globo nos deu uma indicação para o prêmio Faz Diferença de jornal O Globo, que foi lá, e a escola ganhou esse prêmio. E aí, vocês imaginem, o Adriano e o Bira, no Golden Room do Copacabana Palace, recebendo um prêmio, e um registro que eu acho curioso, é que você está vendo aqui o Sebastião Salgado com a mão no ombro do Biro, Evandro Teixeira com a mão no ombro do Ratão, o Adriano segurando o troféu, igual ao do Salgado, com um detalhe muito sugestivo. Eles ganhando o prêmio de fotógrafo, o Salgado de ambientalista, pelo trabalho notável que fez no Instituto Terra, na Fazenda Vulcão e Aimorés, Minas Gerais. Olha o Naldinho com cara de dono do mundo. Tinha uma euforia fantástica reinante aí. Como se não bastasse, em 2008, as exposições Esporte na Favela e Olhar Cúmplice, a convite do Ministério do Turismo, são apresentadas no Palácio do Planalto, as duas, simultaneamente. Fomos recebidos pelo então presidente, da esquerda para a direita, Francisco Valdean, que é o atual coordenador do Imagem do Povo, Davi Marcos, que é um poeta que eu gosto muito do que ele escreve, Ratão Diniz, quando era magrinho, o João Roberto Ripper e a Kita Pedrosa, a primeira coordenadora da agência. A agência teve só coordenadoras. A primeira foi a Kita, depois a Joana Maza, depois a Rovena Rosa. E aqui, já em 2009, que eu só vou me prender a esses anos iniciais, a gente está recebendo a visita do Mark Ribu, da agência Magnum, um dos fotógrafos mais celebrados do nosso tempo, sendo documentado pelo Guillermo Planel, o uruguaio mais brasileiro que eu conheço, como parte do documentário chamado Vivendo, um Outro Olhar, que em 2010 ganhou um prêmio no Festival de Cinema Documental em Cuba. Aqui, batendo palmas, o Zeca Linhares fez a tradução simultânea da fala do Mark Ribu, também batendo palmas o Fábio Café, que aparece em todas as fotos, ele tem esse dom. E aqui o Mark Ribu, no pátio ali do Observatório de Favelas, abraçado com o Léo Lima, que é o fundador do coletivo Favela em Foco e do Cafuné na Laje, projetos que eu não vou ter tempo de falar aqui. Essa é a esposa do Mark Ribu. Mark Ribu nos deixou em 2016. Portanto, eu vendo essa história, eu vejo quantas pessoas já fizeram parte dela e já nos deixaram, é comovente mesmo. O Mark Ribu disse, está gravado, Guilherme Planel tem esse documento, dizendo que é o curso de fotografia mais fantástico que ele conheceu na vida dele, embora ele conhecesse vários. Isso é o nosso marketing. Em 2012, os fotógrafos da escola publicam o seu primeiro livro, Imagens do Povo. Essa foto de capa é do VIVG. Em 2014, publicam o segundo livro, Nós. Também em 2014, o Ratão Diniz
publica em foto, celebrando 10 anos de carreira. Não por acaso são os mesmos 10 anos de vida da Escola de Fotógrafos Populares. Então, tem dois livros para celebrar esse momento. Já depois desse projeto, já no que eu chamo de fotografia, periferia e memória, no segundo tempo dessa história, a Fundação Rosa Luxemburgo de Berlim convidou 6 fotógrafos e fotógrafas populares, 3 mulheres, 3 homens, para documentar as remoções, a militarização e os protestos que moveram a cidade do Rio de Janeiro entre a Copa e a Olimpíada, daí o título Rio, Cidade em Jogo. Essa foto de capa é do Luiz Baltar. Na verdade, ela é uma panorâmica que se desdobra na capa. E esse livro, que a Juliana citou, foi publicado pela Universidade Nacional Costa Rica, em parceria com a Engenho, Comunidades Tradicionais de Brasil. Ele é em português, inglês e espanhol, e mostra o trabalho do Ripper com as comunidades tradicionais. Eu tive o privilégio de publicar, de editar. Aliás, boa parte desse material que eu estou publicando aqui, eu poderia disponibilizar para vocês, esse livro em especial, o PDF dele, para quem tivesse interesse. E para terminar assim, essa apresentação, eu vou passar algumas fotos desse pessoal que mostram o que poderia se chamar de fotografia popular, que eu acho que não cabe muito conceituar aqui, até porque é um conceito em aberto, mas eu quero que vocês sintam o resultado, porque ontem o Marçal falou disso, você sente essa fotografia. Essa foto é do Fábio Café, é uma via crucis na favela da Rocinha. As festas populares são muito abordadas na fotografia deles, que tem inclusive um coletivo chamado Folia de Imagens. Essa foto é de Elisângela Leite, que documenta com o companheiro dela, o A.F. Rodrigues, há mais de 5 anos as festas de Iemanjá. Essa foto é do Léo Lima, é o bloco Cacique de Ramos, não. Carnaval do Rio de Janeiro. Mil desculpas interromper você, mas só se der para você ir fechando, as imagens estão incríveis e me dá muita pena fazer isso mesmo, mas é só que a gente já passou bastante do tempo. Peço perdão, Juliana, eu vou passar as imagens só dizendo crédito, então. Tá certo. Tiago Ripper, Valda Nogueira, que nos deixou ano passado, colhedores de Sempre Vivas, na Serra do Espinhaço, em Minas Gerais. Ratão Diniz, Folia de Reis Penitente de Santa Marta. Ratão Diniz, os Caretas de Potengi, nessas duas fotos. A.F. Rodrigues. A.F. Rodrigues. Me ajudem aí. Essa foto é da... Está me faltando o nome. E para terminar, termino com 3 fotos do Luiz Baltar que me inspirou a fazer essa comunicação. A presença do helicóptero nada amistosa na favela, o conflito permanente e a última série de fotos que ele vem fazendo chamada Anomia. Lamento não poder falar um pouco mais sobre as imagens, peço desculpas a todos. Muito obrigada, Dante. Desculpe ter que interromper. É a sua função. É a minha função, né? Parte dela é isso. Pois é, eu tenho tentado fazer comentários de modo reservado, né? Sobre o tempo, para não ser muito indelicada, mas realmente é um projeto incrível, parabéns por ele. Aliás, a gente está falando sobre pedagogia, hoje é o dia dos professores, né? Então, parabéns a todos nós também, né? Acho um trabalho incrível, inclusive eu conheci o trabalho da escola através do Naldinho em 2012, tive a oportunidade de trocar uma ideia e ter alguns encontros com ele. Eu acho que é um projeto
de suma importância, né, que teve a sua marca histórica justamente para possibilitar essas novas narrativas, né, a partir do que você fala no seu resumo de uma ótica do pertencimento. Eu tenho ainda muitas dúvidas, principalmente em relação a essa pedagogia do bem-querer, que você nomeou logo no início da sua apresentação, né, mas deixo para a gente responder. Para você responder isso, fazer essa pergunta novamente e você responder isso no final, tá certo? Ah, eu só queria me penitenciar. A foto que eu não identifiquei é da Rosilene Miliotti, que tem o exército indo numa direção e a igreja em outra, seguida pela população. Fiquei devendo, tá pago. Tá certo. Bom, então gostaria de passar agora para Julieta Pestarino. A Julieta Pestarino vai apresentar um trabalho denominado Redes Fotográficas Latino-Americanas, Apuntes para uma Possível História, Anotações para uma Possível História. A Julieta Pestarino é técnica em realização fotográfica, licenciada em Ciências Antropológicas pela UBA e... Eu estou traduzindo, tá? Para o português, Julieta. Magister, que seria o nosso mestrado, né? Em curadoria em artes visuais pela UNTREF. Atualmente é doutoranda em História e Teoria das Artes pela UBA, membro da área de Antropologia Visual pela Faculdade de Filosofia e Letras da UBA e do Grupo de Estudos em Fotografia Contemporânea, Arte e Política, Foco, do Instituto Gino Germani, acho que é a Faculdade de Ciências Sociais, né, da UBA. Então, passo a palavra para a Julieta. Bueno, muchas gracias. Antes que nada, quería agradecer por la participación en el simposio para presentar este trabajo. Bueno, voy a compartir pantalla y voy a tratar de hablar despacio, como me indicaron. Pero bueno, cualquier pregunta o palabra o término que haya duda, díganme, pregúntenme. Bueno, mi trabajo se llama Redes Fotográficas Latinoamericanas, Apuntes para una Historia, para una Posible Historia. Y ahí está. Y bueno, este trabajo comienza como en realidad una investigación paralela, si se quiere, a mi trabajo de doctorado. Yo estoy trabajando sobre el grupo de fotógrafos La Carpeta de los 10, que funcionó en Buenos Aires en la década del 50. Pero bueno, durante mi búsqueda bibliográfica y de fuentes sobre este grupo, me fui encontrando con un montón de referencias sobre sus cruces con otras instituciones, otros grupos, y otros espacios fotográficos que me hicieron pensar un poco sobre la idea de fotografía latinoamericana y cómo se fue construyendo un trabajo de red en Latinoamérica. Siempre, por lo general, diversos autores en realidad afirman que la concreción de una unidad fotográfica latinoamericana empieza o toma forma específica en 1978 con el primer coloquio latinoamericano de fotografía que se realizó en México, pero sin embargo tanto la denominación fotografía latinoamericana como distintas iniciativas que ahora voy a ir presentando se fueron desarrollando en las décadas previas. Puntualmente me voy a detener en algunas instancias de cooperación y trabajo conjunto entre las décadas del 30 al 60, que en general no están muy documentadas ni muy trabajadas, tal vez sí en algunos casos en Brasil sobre todo, pero en Argentina por ejemplo no mucho, y que la verdad no podemos seguir como desconociendo desde la historia de la fotografía, porque son iniciativas que colaboraron a afianzar lazos entre los fotógrafos y entre las instituciones de la región, y que ya habían comenzado a trabajar en pos de una unidad en el del subcontinente. Como primer antecedente, es inevitable no nombrar a la red de fotoclubes que funcionó a partir de la década del 30, en principio en las principales ciudades capitales del mundo y de Latinoamérica, pero después esta red se fue expandiendo hacia ciudades más pequeñas, pueblos e incluso grandes fábricas,
clubes de barrio, sindicatos y otros espacios e instituciones de reunión social, en las cuales se empezaron a establecer clubes fotográficos, fotoclubes o peñas fotográficas u otras denominaciones que formaban parte de esta red, en la que no me voy a detener porque se puede hablar un montón sobre todas estas instituciones y su funcionamiento, pero sí me interesa destacar que una de las principales actividades que desarrollaban los fotoclubes era la organización de salones fotográficos, tanto propios como regionales e internacionales. Entonces, los fotoclubes tenían dos funciones en relación a estos salones: organizar los propios, pero también organizar los envíos que cada fotoclub realizaba a los salones internacionales de otras entidades, porque por lo general no era que los fotógrafos iban solos, sino que siempre iban auspiciados por la institución de la que formaban parte, o las instituciones de las que formaban parte. Por ejemplo, a modo de ejemplo, elegí tres catálogos, podríamos llamarlos, uno de 1939, del primer Salón Internacional Sudamericano en Montevideo, otro de 1951, del segundo Salón Internacional de Rosario, organizado por la Peña Fotográfica Rosarina, y otro ya un poquito posterior, de 1959, que era el 18º Salón Internacional de Arte Fotográfico de San Pablo, era muy importante, organizado por el Fotocine Club Bandera Inte. Y junto con los fotoclubes, es ineludible no nombrar en esta red de fotoclubes la acción conjunta con ciertas revistas y publicaciones periódicas, puntualmente con Correo Fotográfico Sudamericano de Argentina y el Boletín del Fotocine Club Bandera Inte. El Correo Fotográfico Sudamericano empieza en 1921 y tenía una tirada quincenal, mientras que el Boletín del Fotocine Club Bandera Inte comienza en 1946. Y entre estas dos publicaciones, y también otras de la región, pero sobre todo entre estas dos, todo el tiempo encontramos publicaciones y menciones cruzadas. O sea, la colaboración entre ellas y entre sus directores es constante. Por ejemplo, en el primer número del Bandera Inte se transcribe una nota que había publicado poco tiempo antes Alejandro del Conte en Correo Fotográfico Sudamericano. Del Conte era el director y el fundador de Correo Fotográfico Sudamericano, en donde él narraba cómo había sido la participación brasilera en el Salón Fotográfico Interamericano que había organizado el Fotoclub Buenos Aires el año anterior. Entonces, acá ya vemos desde el primer número esta triangulación entre fotoclubes y ambas revistas, que todo el tiempo tenían como una constante ida y vuelta. Y además, en las revistas, en estas dos, pero en todas las revistas de fotografía de la época, la relación durante la década del 30, del 40 y del 50 con los fotoclubes es muy fuerte, y de hecho todas tienen siempre su página de cobertura sobre las principales exposiciones, salones y envíos de los fotoclubes principales de cada país hacia otros eventos internacionales, en donde todo el tiempo se puede hacer como este juego de entrecruzar referencias. Paralelamente a el mundo de los fotoclubes y de las revistas especializadas, también empiezan a surgir durante la década del 50 algunos grupos fotográficos independientes, por lo general compuestos por fotógrafos profesionales, como ya nombré la Carpeta de los 10 en Argentina, o el grupo fotográfico La Ventana en México. Estos grupos, los dos, también establecen diversos vínculos con, por ejemplo, el Fotoclub Bandera Inte y Correo Fotográfico Sudamericano también. Por ejemplo, ambos grupos tienen diversas apariciones en el boletín y los dos exponen sus trabajos en la sede del Bandera Inte en San Pablo. Esta es una nota sobre la primera exposición de la Carpeta de los 10 en el 53 que publica el Bandera Inte. Está sobre la tercera exposición del grupo, y en el mismo número en donde se publica esta nota, se publica también esta otra sobre el grupo fotográfico La Ventana, que estaba en ese momento exponiendo su trabajo en el Bandera Inte. Los vínculos entre los fotógrafos que formaban parte de estos grupos con los fotoclubes no es que dejaron de existir o que se constituyeron como una ruptura total, sino que seguían involucrados y seguían trabajando en el mismo ecosistema.
De hecho, varios de los fotógrafos de estos grupos tenían sus, por ejemplo, columnas en estas revistas. Por ejemplo, acá elegí uno de los ejemplos, el fotógrafo de la carpeta de los 10, George Friedman, tuvo diversas columnas en Correo Fotográfico Sudamericano. Una de ellas fue esta, que se llamó Lo que me dijo, en donde él entrevistaba a fotógrafos de la época. Y otra fotógrafa que también tuvo una actuación bastante destacada, muy destacada diría, en relación al Bandeirante, es Anne-Marie Henrich, una fotógrafa alemana que desde pequeña estuvo establecida acá en Argentina, miembro de la carpeta de los 10, que ella, por ejemplo, escribía notas para tanto Correo Sudamericano como para el boletín del Bandeirante, como son estos dos ejemplos, que los escribía especialmente como colaboración. De hecho, en 1951 ella realiza una exposición en la Galería del Museo de Arte de San Pablo, auspiciada por el Bandeirante, y escribe una nota para Correo Sudamericano relatando su experiencia visitando la sede del Bandeirante, que tenía una sede propia y que ya estaba próxima a cumplir los 20 años de aniversario. Vale, faltaba un poquito. Y esa misma nota se publica después traducida en Correo Sudamericano. O sea, todo el tiempo los vínculos entre estos grupos, sus fotógrafos, las revistas y los fotoclubes son como muy intensos. Por otro lado, pero también relacionado con esto, hubo diversas primeras exposiciones de fotografía latinoamericana. Por ejemplo, en 1949, la organizada por la OEA en Washington, sobre la cual no hay demasiada información, pero sí sabemos que participaron 18 fotógrafos de Costa Rica, Bolivia, Guatemala, México, Paraguay, Perú y Venezuela. Y 10 años más tarde vuelve a suceder una primera exposición latinoamericana de fotografía, en 1959, pero sí en Latinoamérica, en Ciudad de México, organizada puntualmente por el grupo fotográfico La Ventana, en colaboración con Fotocine Club Bandeirante. En esta exposición se mostraron más de 100 fotos de 46 autores de Argentina, Chile, Uruguay, Puerto Rico, México y Brasil, entre los cuales estaban como algunos de los nombres más destacados de la época. Por ejemplo, estaban Anne-Marie Henrich y George Friedman, los que nombré recién, pero de Brasil también estaban, que tienen la mitad de los 46, eran de Brasil, así que fue el país con más autores representados. Entre ellos estaba Francisco Albuquerque, Eduardo Salvatore y Tomás Farcas, por nombrar solo algunos de los nombres como más reconocidos, y por parte de México, Manuel Álvarez Bravo, Nacho López y Ruth Lechuga. Esta muestra no fue aún reconstruida, o no sabemos qué imágenes exactamente han participado en ellas, al menos yo no he tenido acceso a documentación sobre esta exposición, ni he encontrado trabajos que la documenten o la reconstruyan o indaguen en sus fotografías. Sí aparecen algunas menciones en distintos medios sobre esta muestra que especifican que iba a itinerar por todos los países de los cuales formaban parte sus fotógrafos. Y de hecho, en 1962, en el boletín del Bandeirante, se publica un pequeño apartado en donde se especifica que esta muestra fue al Bandeirante y estuvo expuesta bajo el nombre de Exposición Latinoamericana de Fotografía Moderna, y que ya había estado antes expuesta en Guatemala, Puerto Rico y Cuba. A Argentina creo que no llegó, al menos no he localizado rastros en ninguna de las revistas de la época de posibles reposiciones de la muestra acá, pero bueno, si bien hasta la actualidad no se pudieron identificar sus imágenes, por su magnitud, por su recorrido y por los fotógrafos y fotógrafas que participaron, este evento se constituye en un importante antecedente que aún debemos continuar indagando. Y como corolario de la intensa actividad que hubo durante la década del 50 entre todas las instituciones fotográficas del continente, en mayo de 1962 se firmó en Río de Janeiro la Declaración de Río de Janeiro, que buscaba crear la Confederación Latinoamericana de Fotografía Artística, una organización internacional que agrupara a todas las federaciones latinoamericanas de fotografía. Esta declaración fue firmada por la Confederación Brasileña de Fotografía y Cine, por la Federación Argentina de Fotografía, por el Fotoclub Uruguayo, y tenía el apoyo ya expresado de la Federación Mexicana y del Club Fotográfico de Guatemala, aunque buscaba obviamente unir también al resto de las federaciones o fotoclubes.
Y contó, de hecho, con la presencia también de la, del presidente de la Federación Internacional de Arte Fotográfico, la FIAP, que entidad que nucleaba a todos los fotoclubes de la época. Bueno, sobre esta confederación no hay tampoco rastros posteriores, pero bueno, el compromiso o el hecho de querer fundar este espacio es un hecho destacable que deja en evidencia la cercana relación existente entre las instituciones fotográficas de Latinoamérica y sus integrantes. Tal vez esta confederación no llegó a concretarse, pero nos muestra que el trabajo conjunto de la región venía sucediendo y sin dudas posibilitó que 15 años después pudiera suceder el coloquio tan aclamado. Como vemos, son diversas las iniciativas que durante la década, las décadas previas se fueron desarrollando, y aunque aún no han recibido la atención suficiente, y contamos con escasa información sobre ellas, constituyen trascendentes capítulos de la historia de la fotografía latinoamericana, de nuestras imágenes y de nuestras exposiciones que recién están empezando a ser escritas. Bueno, gracias. Muchas gracias, Julieta, por tu presentación. É muito interessante esse papel dos, dos fotoclubes, né? Também como um lugar de formação, né? De criação de comunidade em torno da fotografia, né? De troca, de circulação, né? Dessas produções, dos intercâmbios com os outros países e também de formação, né? E só para destacar que eu lembro quando eu morei em Buenos Aires, não faz tanto tempo assim, né? O fotoclube ainda estava atuante lá. Fotoclube Buenos Aires, né, como um lugar de utilização de laboratório, né, preto e branco, enfim, oferecendo cursos, né, não sei como é que o do Brasil, se ainda existe em fotoclubes aqui, né, mas lá em Buenos Aires eu lembro que ainda estava ativo. Então, gostaria de agradecer, né, e passar agora para a fala do Alexandre Sá. Alexandre Sá vai apresentar um trabalho que se intitula A Obra de Arte na Era de Sua Reprodutibilidade Turística, ainda. Alexandre Sá é artista pesquisador, curador, crítico de arte e psicanalista. É procientista, atual diretor e professor do Instituto de Artes da UERJ, além de professor do Programa de Pós-Graduação em Artes, na mesma instituição. É um profissional híbrido que trabalha com diversas linguagens, performances, instalações, textos críticos e vídeo. E a particularidade de sua pesquisa plástico-teórica são as relações entre o texto, a imagem, a poesia, o corpo e a psicanálise. Então, Alexandre, deixo a palavra com você. Obrigado, Juliana. Boa tarde a todos. É um prazer estar aqui, uma responsabilidade também. Eu quero parabenizar os organizadores, mais particularmente também ao Mauro Trindade, que a gente tem a felicidade de trabalhar junto. Coloquei aqui meu cronômetro, então acho que eu vou fazer de alguma maneira, vou lançar questões, caso a gente queira, a gente pode retomar na conversa. Propositalmente não vou exibir imagens, vocês talvez entendam um pouco por que isso, e vou tentar falar devagar também, para, enfim, na medida do possível. Essa pesquisa, ela é praticamente o meu estribilho, como o Ricardo Basbal fala que o artista etc. é o estribilho dele, esse é o meu estribilho. Essa pesquisa começou em 2004, foi tema, né, título do mestrado que eu fiz com a professora doutora Glória Ferreira, na UFRJ. E recentemente eu resolvi retomar essa pesquisa para trazer um pouco aqui como questão, inclusive porque eu acho que a situação pandêmica traz elementos que são importantes para nós aqui. Bom, vou começar então com três citações curtas, que é uma do Foucault, eu cito, o novo não está no que é dito, mas no acontecimento de sua volta. Uma outra citação muito conhecida, o Herman Melville, que diz, eu preferiria não. E uma outra citação da Grada Quilomba que diz assim, a máscara não pode ser esquecida. Na verdade, quando eu comecei a pesquisar a questão do Walter Benjamin, e eu cheguei a esse debate, porque originalmente eu estava fazendo performance, eu entendia que tinha umas certas variações
na minha opinião, inclusive no meu próprio processo, a partir daquilo que o Walter Benjamin vai trabalhar e vai discutir no texto clássico, né, obra de arte, como na era de sua reprodutividade técnica, que naquele momento, para mim, era um certo aumento na velocidade e na quantidade de produção de imagens, isso em 2004, meus olhos já estavam também um pouco cheios, inclusive, das minhas imagens, e um desejo de captura de realidade que, em certo sentido, corria e atravessava e nutria um certo risco de exotização do objeto retratado. Claro que isso era muito tocado por um texto que eu traduzi à época, que é o Artista como Etnógrafo, do Ralph Foster, e que ele vai indicar muito fortemente que um dos perigos da produção em arte a partir dos anos 2000 é um certo patronato ideológico. E isso, para mim, era importante como questão, como na produção da imagem. Bom, de alguma maneira, se eu me perguntava que havia uma certa ultrapassagem dessa reprodutividade técnica, né? Como é que eu poderia, naquele momento, definir uma certa mudança de grau? Não é uma mudança estrito senso, mas quase que uma mudança, um giro de tonos, né? Na qual, em certo sentido, eu achava, e acho que ainda é, a ideia de deslocamento semântico e simbólico é a regra, em certo sentido. E aí eu cheguei à ideia de turismo. E achei por bem chamar de a obra de arte na era de sua reprodutibilidade turística. Claro que aqui, e 16 anos depois, a gente pode pensar o turismo também de outra maneira, né? Mas é claro que o meu desejo era discutir o turismo quase que na sua forma mais de massa, em certo sentido, né? Nessa ideia de uma certa visita a uma esfera de desconhecido, e num elemento, no desejo de construção de um elemento que eu acho que é pictográfico, né? Que de alguma maneira exotiza esse outro e fagocita, né? E traz esse outro para si, que é claro que isso é uma discussão, inclusive, dentro do próprio sistema de arte, principalmente contemporâneo. Na verdade, um dos teóricos que eu acho importante assim, ainda é o Yves Michaud, e tem um livro chamado A Arte no Seu Estado Gasoso, que ele diz assim, cito, o que é procurado no turismo é a distração, a evasão, a diversão, a sensação de prazer sobre todas as coisas que se arrumam sob a rúbrica prática do exotismo. O exotismo permite a fuga do cotidiano e de suas violências, de se desorientar. Ele deve permitir também a realização de encontros com outros homens, com os outros hábitos, com outras maneiras de pensar e sentir. Com determinadas precauções e dentro das condições que proporcionam o encontro sem perigo e que amortecem sempre o choque com o estranho. Através do exotismo, o turista procura o outro que não ele mesmo, de identidade diferente da sua, onde o encontro lhe confere o sentimento de sair de si, deixando assim crer que ele sabe melhor aquilo que é. Na verdade, ainda era uma questão para mim pensar na diferença, por exemplo, entre o flâneur e o turista, ou se o turista não seria a atualização contemporânea, inclusive sistêmica e expositiva do flâneur. De alguma maneira, é claro, né, o Walter Benjamin, por exemplo, em Écrit Français, vai dizer que o flâneur, ele procura o seu refúgio na multidão, e a multidão é um véu. Para mim, essa produção em arte turística é um pouco diferente, porque, em certo sentido, a gente pode pensar que esse turista, ele não quer o anonimato, ele quer se marcar como presença, inclusive como elemento amparado num certo dispositivo de poder, que é lógico que atende a uma demanda comercial, branca, cis e tudo aquilo que a gente já sabe. Na verdade, em algum momento eu também me perguntava como seria possível pensar essa cidade outra visitada como sendo uma metáfora da ideia de obra de arte. E é claro, eu não vou ler aqui, mas o Argan, por exemplo, é uma referência importante no texto, no livro fundamental, que é a obra de arte como cidade. Na verdade, o que eu chamava de obra, e chamo ainda de reprodutibilidade turística,
é esse momento onde a imagem, mesmo que saibamos que essa, a sua sina, ela utiliza os mais diversos recursos para a produção de uma força visual arrebatadora e não menos violenta, onde, por vezes, o caminho escolhido é da explicitação representativa de sua superfície esquelética e captura, talvez ainda sobre uma certa fantasmática de uma frase que foi moda, ainda, eu espero que tenha sido, que é do Paul Valéry, dizendo que o mais profundo é a pele. Na verdade, essa imagem que tem como norte, por exemplo, esse fetiche do exótico e distante através de um método de pseudo-aproximação que satisfaça ao espectador. E era isso que, de alguma maneira, me provocava como questão. Bom, é claro que aqui a gente teria que pensar como provocação, né, a relação de sociedade de controle, que é quando Deleuze vai reler Foucault e como essa imagem é um elemento estruturante nos dispositivos de dominação e numeração e indicação de vida e assim por diante. E lembrando mais uma vez, o Walter Benjamin vai dizer que a obra de arte reproduzida é cada vez mais a reprodução de uma obra de arte criada para ser reproduzida. Então, é claro que isso tem uma relação muito importante com a ideia de espectro, né, que o Ralph Foster vai trabalhar em O Retorno do Real, por exemplo. E para nós aqui, já que eu tenho 2:40, quando a gente vive essa situação pandêmica, eu acho que tem um texto que é importante como produção de imagem, inclusive essa experiência que a gente está tendo aqui, né, cada um no seu quadrado, ou quase, que é o Camus falando sobre o Sísifo, que é um texto que eu uso muito e gosto bastante. Ele diz assim, o Camus, nisso consiste a alegria secreta de Sísifo, seu destino pertence agora a ele só. A luta contra o cume pode preencher um coração humano. Temos de imaginar Sísifo como um homem feliz. Então, pensando em todas as lives, todos os encontros, todas as horas, todos os momentos em cadeira, eu acho que é uma questão para nós. Mas mais que isso, tem um doutorando interessantíssimo de dança da USP, que se chama Renan Marcondes. Ele escreveu um texto lindo escrito I'm Alive ou I am alive, ele se pergunta isso. E ele vai falar como esse aparelho gera uma certa produção espectral de presença que talvez a gente tenha que ter um certo tipo de atenção. Para isso, ele cita um filme que acho que talvez o único filme, né, que o Derrida aparece, que se chama Ghost Dance, em 83, em que uma das cenas alguém pergunta ao Derrida se ele acreditaria em fantasmas. E o Derrida responde assim: primeiro, você estaria perguntando a um fantasma se ele acredita em fantasmas. Aqui, o fantasma sou eu. Bom, acho que está bom. Depois a gente pode abrir o debate e conversar sobre essas provocações todas. Obrigado. Muito obrigada, Alexandre. Muito obrigada por controlar o seu tempo também. Você traz questões que eu acho que vão dar muito pano para a manga para a gente debater no segundo momento do nosso encontro, da nossa mesa, né? Só queria acrescentar algo que eu lembro que eu li no seu texto sobre essa comparação que você faz entre o público de arte, né? O espectador e o turista, né? E que me fez pensar bastante sobre essa passagem, né? Assim, se a gente tem resgato a defesa da experiência sensorial feita por Oitsica e o grupo dos neoconcretistas, né? A gente tem hoje uma passagem ao público como um produtor de imagens, né? Quando o público chega e tira uma selfie na frente de uma obra, né? Quer dizer, a obra ela termina se tornando um pano de fundo para a criação de uma nova imagem, né? Eu fiquei pensando nisso e depois a gente pode seguir conversando. Eu gostaria que você comentasse um pouco mais sobre essa relação que você faz. Mas nesse momento eu gostaria de passar para o Caio Clímaco,
que vai apresentar um trabalho intitulado Fotografia Rizomática, uma proposta para gerar novas representações visuais na América Latina e no Caribe. O Caio Clímaco é fotógrafo e documentarista, com formação pela Escuela Internacional de Cine e TV de Cuba e pela Escuela de Medios y Producción Audiovisual de la Fundación Ávila TV, de Caracas. Ele é membro e co-criador da rede audiovisual Rizoma. Considera que a melhor forma de escapar do neoliberalismo enquanto modalidade de subjetivação é a autoafirmação. Posicionar-se é a primeira forma de resistência. Então, eu passo a palavra para o Caio. Obrigado, Juliana. Boa tarde para todo mundo. Prazer estar aqui com vocês nessa tarde, compartilhando esse momento. E, bom, pessoal, eu também não preparei nenhum slide, nenhum PowerPoint, principalmente porque também me ative às recomendações do e-mail e fiquei aí com dúvida nessa informação se poderia ter 3 ou mais páginas, enfim. Então, resolvi que seria melhor aqui preparar algo que sintetizasse um pouco do nosso próprio texto, né? Então, assim, no nosso entendimento, depois de mais de 1,5 séculos desde a invenção da fotografia, né, esse instrumento de representação visual, tem sido utilizado para praticar múltiplos usos e abusos, sendo trazido para a América Latina e operado ideologicamente a favor de uma concepção de mundo eurocêntrica, né? Então, a fotografia tem sido utilizada historicamente para modelar, para educar, para implantar modelos e padrões culturais, mas também está sendo mais utilizada, né, para reafirmar, para ressignificar e potencializar identidades, culturas, cosmologias diversas, possibilitando a visualização de temáticas e problemáticas que podem contribuir para a construção e afirmação de identidades, para criar intercâmbios, para gerar confluências, resgates e horizontes de possibilidades. Então, para nós, e aqui eu represento também a rede audiovisual Rizoma, repensar a fotografia a partir da América Latina é um desafio de enxergar, localizar, desmontar, desatar as amarras culturais coloniais e, além disso, nos cabe ainda o exercício de imaginar, de resgatar, de desvendar, de conectar e visibilizar outros horizontes de possibilidades, né? Então, a gente entende que a potência contrária ao colonialismo reside justamente na decolonização, tanto do ser, do saber e do poder. E aí, a partir desse entendimento, nós somos impulsionados pela pergunta que seria como que a fotografia pode nos ajudar nisso, né? Então, para nós, a fotografia, a partir dessa perspectiva, significa ter que caracterizar o projeto colonial, né? E, por outro lado, não só caracterizá-lo, mas resgatar também os nossos sentidos ancestrais, entendendo a América Latina e seus próprios vínculos que vão, né, muito mais além da relação colonial com a Europa e que firmam também os pés no continente africano, uma vez que o continente latino-americano foi também o que recebeu na história da humanidade a maior quantidade de negros escravizados, né? Então, assim, vivendo nesses desafios que a gente enfrenta agora no ano de 2020, a fotografia latino-americana se encontra no status em que a gente entende ela como, né, instantânea, conectada, diversa, multivocal, mas que também segue reproduzindo e contendo modelos ideológicos e esquemas representacionais idealizados e colonialistas, né, que têm se interiorizado na criação cultural como modelos de representação. Então, o exotismo, a estética da miséria, o reforçamento de estereótipos negativos, né, formam parte aí, comum, muitas vezes não é revisada nem estudada nos espaços de criação fotográficos, como, né, escolas de fotografia, coletivos, agências de fotojornalismo. Ainda bem que não é nenhum dos exemplos dos casos que a gente teve aqui hoje, né?
E nesse contexto de criação de comunicação visual fotográfica, deve ser entendido também sobre uma lógica materialista do fato fotográfico, né? Que para nós significa que a fotografia não é só um elemento de comunicação de ordem mental, senão que ela é também, ela se materializa também nos atos, nas decisões, nas construções ideológicas e tem consequências diretas na realidade de comunidades tradicionais, religiosas, originárias e também dos chamados consumidores de todas aquelas pessoas que entram em contato com esse tipo de produção, com esse tipo de criação visual, né? Então, diante desse panorama, nós propomos o conceito de rizoma, né, como uma proposta de inspiração, uma proposta de atuação, de criação, de inovação, para a construção de aproximações que sejam necessárias, coerentes e eficazes com respeito às nossas realidades latino-americanizadas, né? A gente entende rizoma como uma rede de vínculos, de conexões, intencionalidades políticas que transcendem os modelos hegemônicos implementados pelos distintos imperialismos patriarcais, buscando aí responder uma metáfora biológica também de raízes que crescem de maneira independente, mas articulada, né? Gestionando os recursos que a gente tem disponíveis e entrelaçando-nos num crescimento que seria heterárquico, né, de irmandade, de outro tipo de relação que se gera entre nós. Então, esse princípio ideológico, né, ele é aprofundado principalmente aí, por Deleuze e Guattari, e na nossa perspectiva resulta de um modelo filosófico e ideológico apropriado para compreender e praticar a comunicação visual a partir de fotografias que podemos realizar desde uma ótica rizomática, pois esses autores apresentam em suas obras uma visualização de um universo de interpretações de um mesmo fenômeno ou evento, né? Então, se expande a capacidade do olhar, né? A possibilidade de se criar, de se inventar. Então, o pensamento rizomático expresso, por exemplo, na obra Mil Platôs, ele se demonstra como um instrumento de desobstrução, né? De permissão de uma reestruturação da relação entre a própria amizade e a sabedoria, sabe? Através de um esforço de ruptura com a estrutura hierarquizada, né, e centralizadora de poder que também se expressa no ambiente fotográfico, né, no mundo da fotografia. Então, a gente quer mudar essas formas também, como a gente se organiza, como a gente trata a fotografia, o próprio fotógrafo, o trabalho do outro, né, criando outros tipos de vínculos, outros tipos de relações, né? Então, as principais contribuições que a gente incorpora dos estudos desenvolvidos por esses autores diz respeito a essa própria forma organizativa que a gente adota como parte da estrutura da rede, né, e que, em essência, significa adotar um formato, por exemplo, autônomo, né, acentrado, não hierárquico, múltiplo, diverso e metamórfico, que se conecta de um ponto a outro do continente ou de vários pontos, né? Em dimensões distintas e variáveis, sem princípio nem fim, mas com um ponto em comum que se desborda ao largo de sua extensão, que é justamente a temática da decolonialidade, né? Então, o que nos une, na verdade, é justamente a nossa necessidade histórica de superar o sistema moderno colonial, né? E para isso, a gente trabalha a temática da decolonialidade como, né, uma força contrária a isso, né? Então, nos propomos, então, a pensar e a criar uma fotografia rizomática, a qual responde a ações dos princípios expressos dessa filosofia, aplicados ao modelo organizativo, à criação, à reflexão e difusão de imagens fotográficas desde, com e para os povos latino-americanos, né, a fotografia rizomática, construindo representações desde esses posicionamentos espaciais e ideológicos claros, vinculados à necessidade histórica de superação do sistema mundo moderno e colonial, desde o cotidiano até o extraordinário, e buscando entretecer significados que falem de nossas realidades e potencializando essas traduções pessoais que conseguimos materializar a partir das experiências coletivas que vivemos. Então, a fotografia rizomática resgata memórias, valores, símbolos de nossas famílias, comunidades, regiões, territórios e países. E diante disso que estamos vivendo, né, de um momento de transformação ultraveloz do sistema capitalista
no qual, a nível ecológico, étnico, linguístico, a gente possui contingências pontuais, inclusive de culturas vivas que estão em perigo de extinção, e pela qual a valorização e o resgate a partir da fotografia dessas culturas e memórias e valores históricos estão entre as nossas prioridades, né, de trabalho, de proposta. Então, a fotografia rizomática ela também busca fortalecer esses processos identitários, organizativos, nutrir a criação autoral, né, quando ela responde a essas realidades integradas, desde as ordens mais macro e superiores de suas experiências pessoais, até o mais íntimo e micro histórico. A fotografia rizomática questiona as realidades e circunstâncias contingenciais e conjunturais, sendo discursos visuais construídos a partir da fotografia que problematizam e, por sua vez, buscam lançar no horizonte outras possibilidades às múltiplas realidades das quais somos herdeiros. Através da fotografia rizomática, nos propomos a tratar das feridas e heranças coloniais, ou seja, tratar da reconstrução de histórias silenciadas, da visibilização de subjetividades reprimidas, de linguagens e conhecimentos subalternizados e, consequentemente, da superação da modernidade enquanto sistema mundo, legitimando outras formas de experiência e expressão estéticas que contenham sistemas de valores que contribuam para a reharmonização do ser humano com a natureza. E, a partir disso, a fotografia rizomática estabelece ou busca estabelecer a relação entre território, cultura, memória, sendo assim, unificando e dando sentido de existência simultânea aos povos e identidades desde uma consciência territorial histórica através do qual a gente busca compartilhar e determinar critérios e linguagens desde uma posição harmônica, né, para gerar uma unificação que busca transcender a pretendida homogeneização de culturas. Porque para a gente, unificar é reconhecer as nossas origens, as nossas memórias, as nossas histórias e também irmanarmos, né, e olharmos desde a diferença que também nos une como povos, buscando fortalecer o sentido da interculturalidade. Então, ante esses princípios da fotografia rizomática, fica aberto às múltiplas maneiras de expressarmos e construirmos e repensarmos desde nossas localidades. Então, a nossa proposta de fotografia rizomática busca gerar discursos fotográficos próximos às nossas vivências, memórias, sentimentos, corpos que por vezes buscamos identificarmos e reconhecer os elementos que nos unem como povos deste continente. Então, a gente propõe ressignificar as velhas cartografias de dominação e, a partir de processos colaborativos, né, configurar essas representações que nos permitam olharmos com nossos próprios olhos e reconhecer os elementos que antes nos faziam ter uma visão distorcida de nossas vivências e realidades. Então, a gente busca gerar uma ética coerente e reivindicativa para que, desde os nossos povos e realidades humanas, uma ética que seja distinta à do jornalismo e à do saqueio cultural, que tem legitimado historicamente o enfoque ético desde nossos olhares, e uma ética e um compromisso ético que nos permita uma integração dos grupos chamados subalternos, que historicamente têm sido vítimas desses usos e abusos de suas imagens e identidades. E aqui, aproveitando já que Sebastião Salgado foi citado, também, né, não podemos deixar de citá-lo nesse momento, né? Finalizo aqui essa apresentação. Muito obrigada, Caio. É muito interessante a sua apresentação. Quando eu li o resumo, me deu essa sensação de estar lendo um manifesto pela potência, né? Que você traz na sua fala. E sempre lembrar, acho que é importante sempre lembrar, né, de como a fotografia, assim como outras técnicas, né, carregam uma episteme, né? E como é necessário pensar, desconstruir esteticamente esses discursos visuais. Então, eu penso como a sua apresentação pode se conectar com o que o Dante trouxe da experiência dele da Escola dos Fotógrafos Populares, né? Eu acho que tem muitos canais aí de diálogo que a gente pode continuar logo mais.
Eu gostaria de passar, então, a nossa última comunicação da Maíra Gamarra. Ela vai apresentar um trabalho intitulado Fotografia em Rede na América Latina. A Maíra Gamarra, ela é fotógrafa, curadora, editora, produtora cultural e pesquisadora. Tem bacharel em comunicação social e em fotografia e mestra em estudos latino-americanos pelo Programa de Pós-Graduação Interdisciplinar em Estudos Latino-Americanos da Universidade Federal da Integração Latino-Americana, UNILA. Atualmente é curadora do Mira Latina, Laboratório de Acompanhamento de Projetos, onde desenvolve pesquisas e intercâmbios com artistas da América Latina e atua como pesquisadora convidada no projeto Rede La Foto, do Centro de Fotografia de Montevidéu, no Uruguai. Bom, eu passo a palavra, então, à Maíra. Oi, pessoal, boa tarde. Primeiro, queria saber como é que se eu já posso compartilhar a tela, só para antes de começar. Eu já estou habilitada? Já, Maíra. Já? Tá, obrigada. Bom, obrigada pela apresentação, Juliana. O trabalho que eu vou apresentar hoje, ele é um recorte da minha dissertação de mestrado, né? Como a Juliana disse, defendida através da UNILA, que é a Universidade da Integração Latino-Americana, que fica aqui em Foz do Iguaçu, no Paraná, aqui no Brasil. Deixa eu compartilhar com vocês para facilitar. Vocês estão vendo direitinho? Bom, pensar a fotografia em rede na América Latina, para mim, do meu ponto de vista, passa inevitavelmente por pensar uma fotografia latino-americana, né? Nesses termos, exatamente. E um pouco como a Juliana falou também, Julieta, desculpa, retomando um pouco da fala dela, porque inevitavelmente casa muito com a minha, né? Falar em fotografia latino-americana é inevitavelmente remeter ao primeiro colóquio latino-americano de fotografia, que foi realizado em 1978 no México e que é reconhecidamente o primeiro momento, o momento mais emblemático de aproximação, de integração e de encontro, onde inclusive alguns autores vão defender que é nesse momento que surge o conceito de fotografia latino-americana. Acho que exatamente como a Julieta apresentou, obviamente, existiram uma série de outras atividades que não são vistas e que não são reconhecidas no cenário e que é uma história que a gente ainda precisa investigar um pouco mais e trazer à tona, porque ela faz tanto parte dessa formação quanto os colóquios, mas os colóquios são, nessa historiografia da fotografia latino-americana, esse marco mais emblemático, onde a gente começa a efetivamente dizer que está criando uma... onde começa realmente, né, esse movimento de uma articulação, de uma comunidade em prol dessa fotografia latino-americana. Na minha pesquisa de mestrado, eu entendo essa fotografia latino-americana como uma postura política. Eu acho que parte muito daí a escolha de utilizar essa terminologia. Obviamente que não todos a utilizam com essa consciência, né? Mas eu sigo muito por esse caminho. Bom, para quem não conhece os colóquios, vou tentar falar rapidamente, né? Foi o primeiro evento, o primeiro momento de encontro que consegue reunir integrantes e representantes, agentes, né, da fotografia de toda a América Latina, muito pautado e muito, ele consegue, na verdade, esse êxito muito exatamente por essa história dos fotoclubes, porque a articulação que eles conseguem fazer para realizar a primeira mostra da fotografia latino-americana, esse é o nome que eles colocam, foi muito baseada numa rede que já era articulada por esses fotoclubes, né? Inclusive o próprio desenho dessa exposição esteve muito baseado nos modelos utilizados pelos fotoclubes, e isso às vezes não é uma história também, uma informação muito dita, inclusive. Nesse primeiro colóquio, 1978, acaba sendo esse marco, né? Isso, para quem conhece um pouco mais da fotografia latino-americana, dessa historiografia exatamente, com certeza já ouviu falar.
E ele tem algumas sequências, né? Esse primeiro evento acontece em 1978, mas em 81 ele vai ter uma segunda edição, depois em 84 uma terceira edição, 1993, depois 1996. Então a gente fala um pouco dessa história da fotografia latino-americana remetendo a esses encontros pontuais muito pautados pelo colóquio. Acaba sendo uma movimentação realmente muito interessante e que rende muitos frutos para uma fotografia latino-americana enquanto marca, inclusive, né? E que gera uma mobilização local, no sentido dos países, internamente, regional, inclusive internacional, né? Quando, por exemplo, a própria mostra, a primeira mostra realizada em 78 e depois a de 81, acabam viajando e sendo apresentados, recortes delas sendo apresentadas em outros países. E isso começa a gerar uma movimentação muito interessante e a criar uma espécie de rede de contatos entre as pessoas que começam a frequentar o colóquio, né? E, bom, isso funciona, digamos, muito bem, até mais ou menos 1996, que é quando acontece o quinto e último colóquio. E aí, de 1996 em diante, a gente tem uma espécie de desarticulação dessa articulação que havia começado lá em 78. E acho que muito casado também com o que a Julieta vinha falando, uma das coisas que eu defendo nesse trabalho é que eu acho que um segundo momento muito emblemático e que eu acho que, como a Julieta falava, são histórias que a gente ainda não conhece muito bem. Eu acho que o colóquio ganhou um grande destaque assim, e tamanha visibilidade, talvez por uma movimentação mesmo do México, que soube fazer muito bem essa propaganda, digamos assim. Mas eu acho que, então, o segundo momento, e é um pouco que eu defendo nesse trabalho, o segundo momento mais emblemático de aproximação e talvez ainda mais interessante para a gente pensar o agora foi o primeiro Fórum Latino-Americano de Fotografia de São Paulo, que aconteceu em 2007. Desci um pouquinho aqui para... O primeiro fórum, ele é totalmente inspirado nos colóquios também. O idealizador do fórum é o fotógrafo e produtor cultural Iatan Canabrava, os brasileiros com certeza conhecem, que é o dono do Estúdio Madalena, um dos realizadores do fórum junto com o Instituto Itaú Cultural. E aí o fórum ele começa em 2017, também é um evento que vai ter sequências, o fórum no caso é trienal, então ele tem mais algumas edições em 2007, 2010, 2013, 2016 e a última no ano passado, 2019. E do meu ponto de vista, e é um pouco do que eu tento pensar, na verdade, né, e apresento no trabalho, eu acho que ele tem uma importância que ainda é um pouco negligenciada nessa história também, sabe? De a gente poder enxergar a importância do que foi esse fórum em 2007, especialmente, mas do que ele vem mantendo ao longo de todas as suas edições, né? Sim, é verdade que começa essa movimentação lá nos colóquios e ela vem caminhando, às vezes mais timidamente, às vezes mais forte, mas eu acho que quando chega 2017 com o Fórum Latino-Americano, a gente tem uma reconfiguração muito, muito diferente, né? O cenário da fotografia é outro, a gente já está falando agora de outros agentes, de novas instituições, são praticamente 30 anos de diferença entre esses dois eventos, né? E aí muita coisa mudou nesse cenário. E muita coisa que surge a partir do fórum e a partir de uma rede que se estabelece também muito, a partir do contato pessoal, acho que muito do que a gente está vendo hoje em dia e que tem feito essa fotografia latino-americana ter cada vez mais espaço, como aqui embaixo, os eventos, alguns eventos que a gente viu na última década, digamos assim, por exemplo, o Colóquio é de Onde Vamos, o Colóquio de Onde Vamos foi um colóquio realizado também no México, na Cidade do México, pelo Fotomuseu Quatro Caminos, em 2017. As Jornadas 12 do Centro de Fotografia de Montevidéu, em 2018. O Colóquio de Fotografia da Bahia, que em 2019 fez uma edição temática, né, sobre fotografia latino-americana. Outro exemplo é a Residência Existimos, que foi a primeira residência de gênero na América Latina, também realizada no ano passado na Bolívia. E esse mesmo simpósio que estamos aqui, né? Então,
É óbvio que também houveram outros eventos nesses anos, inclusive nesse ato entre 96 e 2007, quando surge o fórum, mas a gente está falando talvez desses mais significativos, né? Ou pelo menos também talvez desses que aconteceram nessa última década, que para mim me interessam muito mais, para a gente pensar como essas redes têm se articulado hoje em dia na América Latina. Um outro ponto importante de levantar é que, não, quando a gente fala de redes, às vezes é um pouco confuso, né? Eu trouxe aqui duas citações que eu não vou parar para ler para não gastar todo o meu tempo, mas eu convido vocês a darem uma lida. É que talvez exista também uma certa confusão entre a noção de rede, a ideia de rede que a gente está pensando, sabe? E eu acho que em alguns momentos, e é um pouco isso que eu vou tentar pensar e trabalhar na dissertação e um pouco nesse trabalho também, é que em alguma medida, quando a gente pensa uma rede simplesmente como uma inter-relação, né? Será que a gente está aproveitando e pensando realmente toda a potência do que é uma rede? Porque, por exemplo, para Manuel Gama, que é essa citação que está aí um pouquinho maior, aqui, ele já vai pensar uma rede como efetivamente um espaço de articulação onde existe uma comunicação que flui ali efetivamente, que existem alguns objetivos que a gente consegue alcançar. E do meu ponto de vista, por mais que a gente tenha visto não é nenhuma rede, na verdade, né? Como a gente tenha visto algumas redes se formando, e isso eu acho que também é muito importante de pensar, a gente fala de rede no singular, talvez para simplificar um pouco mesmo a linguagem, mas na verdade a gente tem uma série de redes articuladas nesse espaço, né? Eu pontuei algumas no trabalho, redes de contato, algumas redes dessas que são as redes de contato, né? Contato pessoal mesmo, que são extremamente estimuladas já nos anos 2000, então o fórum já surge e também cresce com a facilidade de comunicação, a facilidade que as redes sociais e a tecnologia permite, mas a gente tem visto também, na última década, uma rede de mulheres se fortalecendo cada vez mais, rede entre coletivos latino-americanos, entre instituições, como os centros de fotografia, e também muito pautadas a partir de plataformas digitais, às vezes a partir das redes digitais mesmo, ou de outros tipos de plataforma, como alguns sites que também têm tido fortalecido muito essa conexão a partir de alguns projetos, ou mesmo da visibilização de alguns artistas, mas de uma certa interação entre esses fotógrafos e fotógrafas e mesmo público. Bom, o tempo está chegando, eu acho que em certa medida é isso que eu tinha para pontuar, para apresentar, né? Da complexidade, na verdade, que a gente tem e do quanto a gente talvez precise pensar melhor, acho que muito puxando para o que a Julieta falava, de visibilizar outras experiências, de visibilizar outras histórias que ainda estão um pouco ocultas e que nos ajudam a entender um pouco dessa fotografia latino-americana e a descobrir o quanto, na verdade, ela é muito maior e muito mais potente do que o que a gente tem conhecido, tem visto, e que tem tanta coisa ainda para a gente se envolver, para a gente criar e para a gente aproximar e descobrir. Acho que por agora é isso. Muito obrigada, Maíra. Muito interessante o que você traz e como isso faz uma conexão, como você já mencionou, né, com a apresentação da Julieta, né, para pensar essa criação de redes, né? E acho interessante também como você expande essa ideia mais difundida de rede, né, como um espaço de comunicação a ser criado. E aí me lembrei também da apresentação do Caio, né, sobre o rizoma, sua própria apresentação, não era um slide linear que ia passando um depois do outro, mas também uma configuração, né, de um mapa conceitual onde não há um sentido único, né? Então essa rede eu vi também refletida no seu próprio esquema gráfico, né? Achei isso interessante. Bom, então agora nós abrimos as perguntas. Não sei se o Mauro gostaria de fazer alguma colocação antes da gente fazer essa abertura. Mauro está aí?
Pronto. Eu estava tentando ligar religar o microfone. Olha, eu agradeço muito, foram comunicações bastante diferentes, algumas com mais proximidade que outras, o que tem muito a ver com o fato de que temas como cultura de rede e migrações, né, permitem abordagens múltiplas, né? É uma possibilidade muito grande de se pensar em diversas questões diferentes a partir desses termos, dessas colocações. Foi nossa intenção, em momento nenhum, nós queríamos fazer um simpósio no qual os assuntos fossem estanques, cada um no seu lugar. Então, nós pensamos muito dessa maneira. Como o núcleo que gerou esse simpósio, cada um vem de experiências particulares, né? No meu caso, eu sou professor de História da Arte e jornalista. Temos um professor de fotografia e fotojornalismo e uma pesquisadora e professora de ciências sociais. Então, a gente chegou à conclusão que não deveríamos fechar de forma nenhuma num único assunto. Ou fazer mesas exclusivas, não, essa mesa de ciências sociais, essa vai ser de história, essa vai ser de fotojornalismo, essa será do campo da arte. Até porque esses limites, hoje em dia, são muito imbricados, né? Há uma porosidade muito grande dentro desses campos, né? Então, a gente buscou trazer isso para cá, eu creio que essa mesa é o resultado disso, né? Com abordagens bastante diferentes e com temas bastante diferentes, mesmo que alguns se aproximem um pouco mais ou um pouco menos. Eu gostei muito de elas e eu queria fazer algumas perguntas iniciais, se vocês permitirem furar a fila, não sei se tem mais gente querendo falar, mas começar pelo começo, com Adolfo Cienfuentes. Né? E eu queria que ele reiterasse e explicasse um pouco mais para a gente qual é a importância de redescobrir hoje, nesses tempos de aplicativo, de computação, de internet, de redes sociais, a importância de redescobrir a fotografia analógica, a importância de você ser um artesão da imagem dentro desse mundo onde todas as imagens já estão feitas. Isso tem um monte de relações, inclusive, com o que o Alexandre Sá falou, mas vamos deixar isso para depois. Eu queria ouvir isso de você, Adolfo. Né? Qual é a importância que você vê nesse universo digital, nesse universo da computação, dessa fotografia analógica, do prazer e da artesania de criar as suas próprias imagens? Muito obrigado aí pela pergunta. E né, eu acho que uma das coisas essenciais, me parece, na imagem fotográfica é que ela não pode ser falada fora de um meio técnico, né? De fato, a própria ideia de imagem técnica nasce junto com a fotografia e o cinema. Eu poderia pensar que qualquer imagem técnica, quer dizer, um pincel, a tinta, o óleo, sabemos, a tinta foi uma descoberta da Renascença, né? Qualquer imagem tem um patamar tecnológico. Mas na fotografia isso é especialmente verdade, né? Quer dizer, mesmo no dispositivo mais simples quanto a câmera pinhole, né? Você tem já um patamar de tecnologia complexo, quer dizer, a própria fotografia foi possível graças, me parece, à junção de três tecnologias, que são a química, a mecânica e a óptica, né, que ficam juntas. Me parece que essas fotografias que eu prefiro pensar delas como de base química, né, mais do que analógicas, eu prefiro pensar na questão de que elas voltam para uma base química que esteve na própria matriz do projeto, né, no século XIX. Então, eu acho que esse que é o grande, né? Essas fotografias nos colocam com essa, vamos falar assim, consciência, né? Claríssima de que o dispositivo tecnológico é essencial, sem ele não é possível nenhuma fotografia, mesmo quando ele é reduzido ao mínimo. Agora, o que eu acho importante, o que é muito interessante nas solarografias,
é que elas, de fato, né, convivem com os outros dois níveis, né, com o nível do numérico digital, e de maneira completamente se complementa, sem nenhum tipo, vamos falar assim, de separação. Quer dizer, aqui não existe nenhum tipo de turismo desde a própria base, porque já ela foi possível justamente... já tinha tido nos anos 70 e 80, vamos falar, exposições de longa né, de semanas, meses, e esses registros de sol. Tem inclusive um artista belga específico, que é Sonderberg, que fez vários tipos. Só que não era possível ainda, sim, a conversa com o digital. Por quê? Porque você tem uma imagem muito fraca, né? E fora isso, invertida. Então, ela, na verdade, a solarografia como tal se identifica justamente com o digital. Lá pelos anos 2000 se formaliza já uma espécie, né, de protocolo. Você sente que tem que digitalizar, tem que de alguma forma transformar essa imagem, que é muito fraca, muito pouco, entre aspas, né, chamativa, né? E fora isso, a cultura das redes, né, que no caso da lomografia também aconteceu do mesmo jeito, né? Eu quero aqui sublinhar isso, né? A lomografia também aconteceu exatamente o mesmo. A lomografia tem uma base química, mas na verdade ela, como cultura, como prática, ela nasce graças à cultura das redes sociais, de compartilhamento, etc., né? Vejo que na verdade, isso que me interessou da solarografia, e por causa disso eu queria, né, justamente hoje falar especificamente sobre fotográfica, essa conversa dela com outras, né, fotografias. Obrigado. Perfeito. Obrigada, Adolfo. A gente tem aqui algumas perguntas. Mauro, não sei se você está reunindo elas em algum lugar, mas temos algumas perguntas do Luiz Baltar e uma pergunta da Débora Nunes. Luiz, você quer ligar o microfone e fazer a pergunta ao vivo? Não. Tudo bem, respeitamos. Ele é muito tímido. Bom, eu vou retomar então essa pergunta, tá, Luiz? Porque é uma pergunta para... que a Maíra já começou a responder, mas talvez também a Julieta se interesse em complementar. Ele fala que é sempre bom ver a Maíra e conhecer mais das conexões latino-americanas, mas fiquei pensando sobre as questões do conceito de rede. Acredito que cada vez mais artistas e coletivos estão conectados, mas penso também que trabalhar em rede... Opa, peraí. Trabalhar em rede seria uma proposta política de atuação. Queria saber se existem movimentos assim, de colaboração. E aí a Maíra começou a comentar sobre... possibilidades sobre as redes de mulheres fotógrafas, que são um exemplo de atuação coletiva política. Então, eu quero abrir aqui então essa pergunta, comentário, para ver se há alguma contribuição. Acho que posso complementar um pouquinho para abrir, e adoraria também escutar a Julieta falar um pouquinho sobre isso, a partir do ponto de vista da pesquisa dela. E é exatamente isso, assim, na minha própria, né, literatura e leitura sobre o conceito, as possibilidades dos conceitos de rede, justamente para poder entender o quanto a gente realmente vem se organizando em rede, ou quanto, porque eu acho que nesse período de extrema tecnologia, tudo virou rede, né? Então, e aí às vezes a gente confunde o que é você estar conectado em rede, porque é fácil. Oi. Você mandar uma mensagem. Não, Raul. Vamos desligar o microfone, gente. Wagner, acho que o microfone está ligado. Já desligou. E aí o quanto a gente confunde, talvez, a ideia de que a gente conseguiria entrar em contato com todo mundo. E aí eu lembro do... Ai, gente, perdão, esqueci o nome dele agora, que foi o primeiro que apresentou.
que aí ele fala, né, que é isso, assim, às vezes algo está na internet, você tem uma página e a ideia é de que está acessível para todo mundo e, na verdade, está acessível para ninguém, não está em lugar nenhum, fica parecendo uma espécie de buraco negro se você não tem como movimentar isso, né? E partiu muito dessa angústia, na verdade, e tentar entender o que, que era o conceito de rede. E um dos conceitos vai muito por essa linha de atuação política mesmo, né? De uma atuação conjunta e colaborativa que consegue chegar em algum lugar, onde a gente consegue ter objetivos ou metas em comum. Não que isso precise ser de forma tão linear, né? Muito menos, na verdade, a provocação da Juliana quanto à apresentação era justamente, a minha intenção era justamente essa, assim, da gente sair desse pensamento linear, e aí entra também um pouco pelo que o Caio fala, acho que a gente tem que decolonizar definitivamente as nossas práticas e a fotografia em tudo, né? E aí eu acho que começa, inclusive, na nossa forma de pesquisar, de pensar, de falar, é um desafio, acho que para a vida inteira. E aí eu acho que é isso, nas nossas práticas, o que, que é atuação política, né? E trabalhar junto eu acho que já é, quando a gente se coloca para tentar dialogar. Mas é também muito mais complexo, né? Porque são muitas camadas entre a gente conseguir articular um grupo, conseguir conversar sobre alguma coisa juntos, conseguir pensar um objetivo, conseguir criar uma trilha até chegar nesse objetivo. E aí eu acho que é nesse lugar que a gente se perde muitas vezes. Mas acho que sim, nos últimos anos, a gente tem conseguido. Eu acho que os coletivos têm se articulado de uma forma muito interessante. Eu acho que os coletivos, por essência, eles já são, de alguma forma, uma estratégia política, né, em rede, inevitavelmente. E aí eu acho que aqui, tanto no Brasil quanto na América Latina como um todo, né? Acho que desde final dos 2000 a gente já começa a ter muitos coletivos e eu acho que eles mobilizaram e transformaram muito da fotografia, né? Eu lembro que, por exemplo, a própria Cia de Foto, quando chegou pautando o debate da assinatura coletiva, né, do crédito coletivo como coletivo, né? Eles assinavam como Cia de Foto, gerou todo um debate, mobilizou muita coisa, e eu acho que eles tinham muito, encampavam isso, porque é isso, vai depender de que tipo de atuação política, vai depender de como a gente enxerga a política. Então, eu acho que um dos melhores exemplos, e eu acho que mais tem rendido frutos, talvez, também, tem sido as redes e as articulações entre mulheres fotógrafas na América Latina. Eu acho que esse é um excelente exemplo. Bom, é isso. Julieta, você gostaria de acrescentar alguma coisa? Sí, estaba pensando, porque claro, la perspectiva de lo que sucede hoy en día con las redes e internet y cómo podemos conectarnos los fotógrafos es bastante diferente a lo que pasaba entre los 30 y los 60, en donde las comunicaciones eran diferentes y sin embargo, había realmente una idea o varias ideas sobre la fotografía o cómo debían ser la fotografía en América Latina que la distingue de lo que pasaba en la misma época en otros puntos del mundo. Y los fotógrafos y las fotógrafas en América Latina estaban en conexión entre ellos. Y no sé, cuando tengo la oportunidad de consultar correspondencia, por ejemplo, entre estos grupos o los fotoclubes, realmente se palpita como esas conexiones que había, cómo mantenían vínculos y estaban realmente muy preocupados por saber qué pasaba en otros países, a pesar de que por ahí en las cartas lo que se lee es que tenían, no sé, tardaban 5 meses en llegar las fotos de México a Brasil, o que se perdían en el camino, o que demoraba todo demasiado, como esta exposición que se hace en 1959 y recién en 1962 se expone en Brasil. Entonces todo demoraba como unos años, o el proceso era mucho más largo de lo que hoy en día, tal vez por suerte, podemos actuar y reunirnos. Y como decía Mayra, tener como una posición en conjunto casi entre algunos grupos como los colectivos feministas, por ejemplo, que podemos reunirnos y llegar a una conclusión mucho más efectiva en el momento también. Uh-huh.
É curioso, né, que o Luiz Baltar chegou a colocar essa questão, né, perguntando se, na realidade, a ideia em rede já não seria também um pouco o caminho que o Caio Clímaco está pensando nessa fotografia rizomática, né? E como o rizoma, como as raízes vão crescendo de uma forma espontânea e particular, se de repente seria essa a grande diferença que existem entre as primeiras tentativas de se fazer uma fotografia em rede na América Latina com os fotoclubes, que eram grupos mais de classe média, mais engessados, e hoje em dia com esses coletivos todos extremamente variados, né? Coletivos femininos, coletivos trans, coletivos de populações a barro, como se diz, né? Será que seria essa a diferença entre os primeiros momentos de uma tentativa de se pensar numa fotografia latino-americana e o que está acontecendo hoje? Sí, puede ser, porque seguro que además la fotografía cambió mucho en todo este tiempo. Uh-huh. O sea, así como vos decías, en la década del 30 y del 40, ser fotógrafo o fotógrafa era algo complicado, en el sentido que no todo el mundo podía dedicar el tiempo y el dinero, que ni mucho menos en los fotoclubes, donde la principal parte de sus socios eran profesionales que tenían tiempo libre para dedicar a ese hobby. No así los fotógrafos profesionales, que era gente que trabajaba de fotógrafo. Sí. Hoy en día, sí, ha cambiado bastante, pero bueno, por ahí Mayra nos puede contar un poco más de la actualidad, o alguno de los otros participantes acá, pero sí, se ha pluralizado mucho más y es más diverso el acceso. Perfecto. ¿Tenemos más alguna pregunta? Si no, tengo varias aquí para hacer, ¿eh? Tem várias perguntas aqui. Então, vamos lá. Puxa elas aí, Juliana. Tem uma pergunta da Débora Nunes. Débora, você quer que eu fale aqui também ou você prefere ligar o microfone? Sim. Eu não sei... Pode falar, tá, vou ler. Então. Uma pergunta para todos que acharem interessante. O caminho para a representação de identidades ou identidade do ponto de vista latino-americano é um ato político? Ou melhor, é necessário tensionar essa tradicional forma de representação colonial para efetivamente dar vida e verdade à nossa fotografia? E nesse caso, a fotografia ainda se mantém documental ou transita para uma nova definição? Microfone aberto. Olha, eu não vou me arriscar a responder todas essas questões, mas assim, gostaria de comentar sobre a parte da identidade, né, do ponto de vista latino-americano. E aí, nesse ponto, comentar de que o próprio conceito de latino-americano, eu acho que é uma coisa que a gente também precisa se questionar nesse momento, né, na hora que a gente está falando de identidade, porque estamos falando desde aonde, né? Desde a América Latina, mas o que é a América Latina? Eram outras coisas antes de ser América Latina, né? A América Latina vem de Américo Vespúcio. Então, esse é um nome, vamos dizer assim, colonial, que deram para esse continente. E que a partir daí a gente foi se desenvolvendo com essa identidade latino-americanizada, né, que é diferente. A gente foi latino-americanizado, né, a gente foi aprendendo, a gente está aprendendo a ser o que é América Latina, o que é ser latino-americano, né? Porque, por exemplo, o Brasil se encontra numa tremenda dificuldade de se entender nesse processo por ser o único país de fala, né, portuguesa. Eu nem costumo falar português, eu falo brasileiro, né, porque a gente acaba falando muito diferente dos portugueses, mas de fala brasileira, né? Então, a gente tem essa dificuldade de se entender nesse continente, de se conectar e de se entender enquanto uma identidade latino-americana mesmo, né? Então, assim,
começar a partir de aí, sabe? É pensar também que tipo de identidade que nós queremos criar, né? E que latino-americano é esse, né? O que, que é essa perspectiva latino-americana, né? Agora você pergunta se é um ato político também, né? Eu acho que com certeza é um ato político, porque a partir do momento que você está querendo representar uma identidade, isso é uma posição, né? Então, independente se você esteja querendo ou não posicionar-se politicamente, é um ato político, né? Agora você fala também se é necessário tensionar essa tradicional forma de representação colonial para efetivamente dar vida e verdade à nossa fotografia. Eu acho que sem dúvida, porque as perspectivas que a gente tem a ganhar com isso são as perspectivas dos invisibilizados, né? Dos historicamente excluídos, ou que esses excluídos, na verdade, eles vão estar produzindo essas perspectivas. Eles não vão ser somente os sujeitos, senão que os produtores, desde o seu próprio território, desde a sua própria perspectiva e com o seu próprio instrumento, o que define também a sua própria estética, né? Então, eu acho que é necessário, sim, né, para a gente surgir nessa nova fotografia com esse novo pensamento crítico e, quem sabe, latino-americanizado, né, mas de uma forma politicamente falando, seja necessário, sim, fazer esse tipo de tensionamento, esse tipo de, né, de confrontação. Inclusive, é por isso que eu estou aqui. Eu acho interessante essa questão de eu falar do exotismo, porque cria uma certa ligação com o texto do Alexandre, que discutiu várias questões, né? É um texto que, na realidade, eu acho que pode ser até mais bem usufruído, sendo lido, porque o Alexandre teve que comprimir ele um bocado, né, para conseguir colocar ele todo nesses 12 minutos, o que deu um certo tom assim, epigráfico nele, e um tanto quanto provocativo e quase que mântico, né? Se tornou assim uma coisa. Mas ele cita também essa questão do exótico na imagem, Alexandre. E, além disso, você também está discutindo uma questão que aí eu acho muito importante, né? Quando você fala a respeito desses deslocamentos semânticos, né? Que eu fico pensando, né? Será que esses deslocamentos semânticos também não são parte da recepção da arte, né? São um pouco aquilo que o Argan falava das duas instâncias da obra de arte, uma histórica e a outra semântica, né? E eu queria que você falasse um pouco, então, desse exotismo também, antes disso. Desculpa, Mauro, eu posso pegar carona na sua pergunta? Porque eu estava muito aqui instigada para voltar com o Alexandre por milhões de questões que têm a ver com o exotismo também, né? E aí, como você vai... Eu queria meio que conectar a minha questão à sua, porque eu acho que casa. Bom, Alexandre, primeiro, eu adoro o texto do Stuart Hall, né? Que você disse que... Do Hall Foster, desculpa. Eu estou com o Stuart Hall na cabeça por conta da outra questão que eu tenho para você. Mas eu adoro o texto do Hall Foster que você traduziu. Então, eu tenho questões específicas sobre o texto. Mas para falar sobre o que o Mauro trouxe, um pouco do exotismo, eu comecei a minha vida acadêmica trabalhando com antropologia do turismo, né? E aí agora eu sou doutoranda na UERJ, sou orientanda da Sandra Carneiro, trabalhando com outro tema, que é justamente um olhar das periferias latino-americanas, né? E aí, e com cinema, e eu vou para a UF para trabalhar cinema periférico latino-americano. Mas, então, esse olhar do exótico, do turismo, a partir do olhar do turista, quando você falou isso, me interessou por conta desse meu passado acadêmico, né? E eu queria que você falasse um pouco sobre a diferença entre o olhar do turista e um outro olhar possível quando se chega a uma cidade num primeiro momento, né? E eu acho que, por incrível que pareça, essas questões elas perpassam. Uma coisa que eu queria falar, que já foi falada aqui, né? Eu acho que a política e o social, ele perpassa todos os discursos da mesa, né? De alguma maneira. A apresentação da Maíra, que era uma coisa que a Juliana já puxou, mas eu ia falar que informe conteúdo, ela trabalha com a questão do rizoma, do Caio, de alguma maneira, né? A Maíra tenta trazer para a forma como ela apresenta o próprio discurso dela, era só uma pontuação mesmo.
E queria que você realmente, Alexandre, pensasse essa questão do olhar do turista, né, e do exotismo, até do exótico latino, né, de um certo lugar que é ocupado também por algumas imagens que a gente às vezes reitera, não só na questão imagética, na visualidade, mas no discurso também, para também casar um pouco com o Caio acabou de falar, né, da construção dessa América Latina. Era só isso por enquanto, mas eu tenho milhões de questões também, desculpa. Ô Alexandre, desculpe, só se você pode comentar também, se não for ficar... Alexandre, anota! Anota! Aquilo que eu falei lá atrás, pois é, né, já vai, não é nem uma dobradinha, já é uma... da relação do olhar do turista com o olhar do público, do espectador, que você chega a mencionar rapidamente no texto. Pronto. Então, eu agradeço muitas coisas, assim. Claro que eu não vou dar conta, como o Caio levantou, assim, de todas essas questões. Na verdade, Mauro, geralmente eu tenho nos últimos, sei lá, 10 meses, eu tenho optado por essa fala mais um pouco suspensa, entende? Mais provocativa, para ver o debate, depois a gente tocar algumas coisas. Mesmo com o tempinho, mesmo que a gente tivesse 20 minutos, eu ia fazer menor, assim, porque é uma coisa que eu acho que tem surtido mais um pouco de efeito também nos lugares, assim. Bom, quando a gente fala de exotismo, é claro que eu citei o Ralph Foster, mas eu acho que esse exotismo, a gente corre o risco, eu acho, em qualquer colóquio, de generalizar qualquer coisa, né? Então, uma questão é a gente discutir essa imagem, discutir a ideia de exótico em fotografia, ou mesmo, por exemplo, nas últimas produções, ou até resultados de editais de arte contemporânea a partir de um determinado tipo de produção, entende? Então, isso é um primeiro nó, saber de qual lugar a gente fala, porque essa pergunta que a gente repete talvez de maneira tão contundente é fundamental para que a gente também tente chegar um pouco próximo dessas questões. Eu acho que tem sim esse... Primeiro, nessa pesquisa falava de um certo olhar que fetichiza o outro e que vagarosamente a pesquisa, principalmente nesse momento de pandemia, tem se colocado não mais como um exercício de fetichização, mas de diálogo com essa presença fantasmática espectral. E, nesse sentido, talvez provocando mais conversas, a ideia de identidade, para mim, é extremamente problemática. Porque se a gente pensa, por exemplo, uma vez eu falei isso com uma aluna, eu falei, ah, mas ele é tão branco. Bom, mas é inevitável, porque Paul Preciado vai lê-lo muito bem, que é o Michel Foucault. A identidade é um exercício de negociação de forças, né? Eu acho que o Caio traz, por exemplo, muito bem o Deleuze, mas tem um conceito que a própria moda teórica desconsiderou, que é o conceito de radicante no Nicolas Bourriaud, que me parece um pouco mais interessante e up-to-date um pouco da ideia de rizoma, porque se... Para o Deleuze, rizoma são as raízes dos tubérculos. Para o Nicolas Bourriaud, o radicante está na era. Qual é a diferença de um e de outro? É que a era, ela deambula e ela não tem raiz. Então, nesse sentido, eu acho que tem uma proposta que a gente talvez precise pensar de decolonização, decolonialidade, a partir desse olhar que não é fetizador, que é deambulatória, que é evanescente, que é impossível de ser capturada, que é um jogo de negociação a cada etapa, com cada eixo, com cada situação e com cada lugar. Nesse sentido, Mauro, eu acho que quando a gente pensa em deslocamento semântico, eu estou inclusive pensando, talvez que é esse lugar que eu tenho inevitável, do próprio, por exemplo, trabalho do artista, né? E aí eu estou falando de todo qualquer artista, inclusive nos seus regimes discursivos. Porque a gente talvez precise pensar qual é o artista, quem ele é e que tipo de produção ele faz para atender qual demanda. Eu acho que tem alguns exemplos consideráveis para nós, por exemplo, eu acho que um exemplo um pouco sintomático historicamente disso é Queer Museu, que vai classificar como queer trabalhos que estão discutindo a realidade escultórica de um trabalho.
Então, eu acho que isso é um exemplo paradigmático num certo uso discursivo que se coloca, que eu acho que é próximo da ideia de turista. E tentando responder um pouco a Roberta, eu acho que esse olhar outro possível, ele é feito a cada instante, a cada etapa, a cada exposição, a cada proposta. É claro que a gente tem uma discussão no Brasil importante, que é capital cultural, né? Como isso se dá, a formação do público. É um público que vai, sei lá, uma vez ao MAM, é uma coisa, mas se ele tem esse... Como é que a gente estimula e fomenta isso? Eu acho que a gente termina esbarrando também em políticas públicas, que não é especificamente uma questão, talvez, que a gente tenha tocado assim. Eu acho, ao mesmo tempo, só para terminar, eu acho que esse lugar de turista, ele é uma via de mão dupla. Isso é uma coisa que eu tenho falado em alguns lugares. A questão decolonial, ela é urgente, ela é necessária. E se a gente pensar que criar, por exemplo, é um verbo da ordem do impossível, não há nenhuma reposição histórica provável dentro de um sistema de deglutição de produção em arte. Isso é uma coisa. Mas mais que isso, como eu digo que é uma via de mão dupla, eu às vezes tenho um pouco medo de uma repetição de clichês que a gente tem feito e uma leitura pouco vertical desses caras, né? J. Mombassa, por exemplo, ela vai dizer, acho curioso discutir decolonialidade se estamos amparados no nosso lugar de conforto. Isso está num texto publicado no MASP. Então, essas questões do turismo de si, e eu acho que nesse sentido é importante, tem um verbo que eu tenho considerado bastante a partir de um texto da Clarissa Diniz, que é antropofagizar-se, eu acho que talvez seja um caminho de uma construção de um outro olhar. Eu só não posso, por exemplo, aceitar como natural o Ailton Krenak dizer que a gente tem que desmistificar inteiramente o Macunaíma como se ele fosse um algoz. Para a psicanálise, o algoz sou eu mesmo. Então, eu acho que tem uma repetição arriscada de um clichê discursivo que a gente não tem pensado, né? Principalmente no que tange a ideia de decolonialidade. Porque não é isso, né? Eu tenho que pensar, por exemplo, o que era a arte da semana de 22, quais eram os artistas, quem era o público, e talvez que aqueles caras fizeram o que puderam fazer, porque senão daqui a pouco eu vou dizer assim, ah, Elliot Sica pegou um capital simbólico ali, botou no Parangolé, do Morro, e a gente coloca tudo de forma um pouco pasteurizada. Tem umas especificidades históricas que eu acho que a gente tem desconsiderado nesse debate. Então, acho que turismo... Da mesma maneira que o fantasma lá do Derrida sou eu também, né? Então, acho que é isso. Desculpa, eu só vou usar uma expressão que eu uso, que eu fui para honrar aqui a Jeanne Marie Ganeban, eu fui atrás dela em São Paulo, né? Já que você tocou no Benjamin, que ela sempre falava, não se pode jogar o bebê com a água do banho fora, né? Então, acho que isso que você traz desses cuidados nesse momento de reconstrução, né? É claro que há que se ter uma desconstrução, mas é uma reconstrução a partir de algo, né? A gente não tem como apagar esses traços e essas memórias, por mais dolorosas. Eu acho que justamente ao contrário, a gente tem que trazê-las à tona, né? Não apagá-las. A gente tem que trazer para tentar transmutar em outra coisa, né? Fazer com que isso se transforme outro pensar em outra latinidade possível, né? Mas eu acho muito interessante essa ideia que você traz de não deixar tudo de lado, né? Eu acho que basicamente é isso, né? Como é que a gente vai reconstruir sem desconsiderar o passado? Enfim. E só uma observação, eu tenho um pouco de dúvida dessa lógica estritamente dicotômica, que inclusive nos últimos anos a gente atravessou. A ideia do dedo em riste, talvez, em certo sentido, quer queiramos ou não, tenha nos jogado para um governo ditatorial e necropolítico. Então, a gente tem que repensar. Eu lembro que no Instituto de Artes a gente discutia muito isso. A gente dá aula para todos, mesmo. Né? Eu não posso falar de alteridade a partir daquilo que eu acho que me agrade. Isso eu acho que é
algo que a gente tem que discutir, inclusive, para lidar com os nossos mortos, com o nosso passado, é, para entender historicamente o que é ditadura e poder seguir à frente. Próxima questão. A gente tem mais duas questões aqui no chat, uma do Luiz Baltar, e o Michele falou que também quer perguntar. É, eu vou ler a do Luiz, porque é para o Dante. É, Dante, queria que ele comentasse as representações feitas por artistas, fotógrafos e curadores da iconografia das favelas e periferias, que ressignificam essas imagens sem dar verdadeiramente voz ou reconhecer as estéticas próprias. Bom, as perguntas do Baltar têm camadas, como os trabalhos dele, né? Conheço bem o rapaz, então eu fico tentando imaginar o que está por trás de cada letra ali, mas eu imagino que vou tentar responder, obviamente trazendo para a minha fala, que é a nossa experiência na Maré. Eu acho que uma das razões de ser do sucesso da Escola de Fotógrafos Populares é justamente não ter uma relação epidérmica com as coisas, né? O Baltar está se referindo a uma apropriação da favela enquanto modismo, que se a gente parar para pensar bem, a própria universidade faz muito. A universidade muitas vezes se preocupa com a fonte de pesquisa que está ali, mas não dá o retorno, um curador a mesma coisa. E eu fiz questão de mostrar ao longo da minha fala que eu estava valorizando demais a relação da universidade com esse projeto. Os diplomas começaram sendo dados pela UF, depois foram dados pela UFRJ, a partir de 2012. As pró-reitorias de extensão sempre acudiram muito, mas, por outro lado, nessas peregrinações de fotografia, periferia e memória, eu estava, por exemplo, conversando com um garoto de Juiz de Fora, o Arthur Avelino, que dizia, pô, a Federal de Juiz de Fora sempre vem aqui como fonte de pesquisa, mas quando a gente quer fazer alguma coisa lá é sempre embarreirado. Então, assim, eu sinto que existem níveis de profundidade distintos. E o que eu acho que sustentou o nosso projeto foi primeiro dar um curso com tal nível de excelência que fosse difícil até para a classe média pagar. Segundo, utilizar uma matriz teórica, não aquela grade curricular típica da universidade, centrada nas demandas locais. E terceiro, isso está no meu resumo expandido, sempre estar atento às manifestações que surgiram nesses territórios e que redirecionavam o curso. O curso era totalmente camaleônico, mutante, tinha um programa a cada período, de modo que eu entendo que o que incomoda o Baltar é uma apropriação da favela sem uma entrega na favela. Não sei se eu respondi, mas eu tentei ir nas entrelinhas. Bom, eu imagino que sim, a não ser que o Luiz queira fazer algum comentário adicional. Eu queria só fazer uma contribuição, porque, assim, como foi levantado, é importante a gente lembrar, né, que existem curadores e curadores, museus e museus, projetos e projetos, universidades e universidades. A gente não pode, de alguma maneira, achar que todo espaço museológico, isso eu tento fazer, o problema é, por exemplo, um estudo de caso é problema, porque vai gerar várias situações nuançadas e problemáticas para mim, como eu já enfrentei como crítico. A mesma coisa é dizer que uma curadoria, ela tem em seu modo contínuo um exercício de devorar coisas, né? Ou a própria universidade. Eu acho que existem institutos, existem universidades, existem exposições. É claro que a gente tem exemplos incríveis, como, por exemplo, esse da Maré. Por outro lado, eu participei do primeiro Travessias da Maré e nunca fui tão desrespeitado na vida, como artista.
Então, eu não posso dizer que a experiência que eu tive como travessias é a mesma coisa do projeto que vocês desenvolveram de fotografia, entende? É, eu acho que essas camadas, elas precisam, elas clamam por atenção da nossa parte, porque é a singularidade de cada caso, né? O problema é que, de fato, se a gente quisesse ter uma ciência potente, inclusive num debate internacional, a gente bancaria fazer estudo de caso, porque isso faz toda a diferença para entender o que é cada circunstância, quais são as especificidades, mas a gente sabe que o sistema lida de outra maneira com essas coisas, pelo menos aqui, que eu acho que a gente ainda é bastante doméstico. Olha, Alexandre, eu concordo absolutamente com o que você falou, talvez seja o caso de dizer que eu também já fui muito desrespeitado na maré. E acho até que um dos motivos que fraturou o projeto foi quando o Observatório de Favelas quis dar uma linha, imprimir a sua linha à condução dos trabalhos, desrespeitando a geração espontânea de conteúdos e propostas que vinham dos fotógrafos populares. Então, eu estou em total sintonia com o que você falou. Mais alguma questão, gente? Eu queria talvez simplesmente fazer alguma outra pequena contribuição. Nesse sentido, concordo completamente, né? Tem museus de museus, tem curadores de curadores, tem universidades de universidades. Mas também eu acho que é natural das imagens serem inseridas em contextos discursivos, elas pedem isso. Quer dizer, a imagem me parece que, por definição, ela não fala, ela simplesmente exala. Ela precisa ser inserida e vai ser inserida, quer dizer, por muitos discursos diversos, aquele curador insere de uma forma, apresentando de uma forma, aquele outro vai fazer outra coisa com essa mesma imagem, aquele outro grupo curatorial de artistas, etc., vai se apropriar dela de outras formas, e isso, quer dizer, O que faz interessante também este meio, né? Justamente estamos aqui para conversar sobre elas, para tentar encontrar caminhos para pensar a fotografia, a hibridação, justamente porque elas não têm significados acabados, são sempre reconstituídas, e me parece que é um risco que toda imagem e todo discurso e toda fala tem, né? Como que vai ser contextualizada, recontextualizada, relocalizada, mal interpretada, quem que é dono, né, do sentido único, né? Eu acho que justamente as imagens importantes e os discursos importantes são aqueles que vão ser desrespeitados, porque isso quer dizer que vão ser discutidos, vão ser pensados, vão ser lutados, né? Ontem li alguma coisa nova sobre... Parece que nunca vai ter mais nada novo sobre a Mona Lisa. Tem 500 anos que estamos falando sobre elas. Ontem algum amigo compartilhou alguma coisa sobre o processo de produção técnica. Parece que teria uma nova, entre aspas, revelação sobre ela, né? Tem 500 anos que estamos falando, né? E não vamos terminar de falar. O que faz a imagem interessante. Então, depois que ela é produzida, bom, ela vai ser vítima, vai ser de todo, né? Quer dizer, e isso não está com a imagem e com o produtor, isso já pertence a outros, né? Porque me parece que justamente o que é interessante também do circuito arte é que justamente ele está feito de muitas camadas, né? Professores de tanta coisa, né? E instituições diversos de discursivos de coisas, etc., né? E, então, acho interessante também lembrar isso, essa abertura, né, da imagem para até para isso, até para serem sei lá, mal interpretadas.
Adolfo, eu super concordo com você, mas se a gente, eu acho importante também levantar que se a gente considera que a imagem tem devir sedução, né, isso é natural da imagem, o que me interessa como possibilidade de dobra nisso não é a imagem, é aquele que a produz. O que eu estou querendo dizer é que um curador ele pode fazer o que ele quiser com as imagens, não com os artistas. É, e como alguns de nós tá na academia, a gente sabe o que há de uma certa comodificação subjetiva de pessoas que produzem imagens potentíssimas, mas que estruturalmente, a partir das suas carreiras, não tem possibilidade de negociação com isso. Essa é a minha questão, entende? Uma coisa é a imagem, outra coisa é o que nós também estamos fazendo com aqueles que as produziram. Porque uma coisa é a gente pensar, sei lá, no Miguel do Rio Branco, entendeu? E nem vou poder fazer como curador o que eu quiser com aquela imagem. Outra coisa é com uma galera que está começando a produzir agora. Então, eu acho que essa atenção ao artista, né, eu originalmente sou, esse é o lugar, é o que me move, sabe? Mais do que a imagem. Porque também a gente repetiu historicamente, ao longo de muito tempo, que assim, e até hoje a gente fala isso na academia, eu falo às vezes, assim, o trabalho de arte depois de pronto não pertence a você. Em que medida? Não pertence a você em que esfera? Porque se a gente está falando de uma estrutura de produção extremamente regulamentada e de artistas que estão num outro nível social e econômico, a imagem pertence sim. Então, essa ideia de identidade e negociação é uma coisa que a gente precisa ter atenção. Ah, sim. Obviamente, mas eu falo é que justamente ela também é esse terreno de negociação, né? E justamente isso que define a prática artística também, né? Quer dizer, é o nível de negociação a vários níveis, com a imagem, com o produtor, com os contextos, né? Etc, né? Então, claro, e obviamente, né? Essa negociação deve levar sempre a, deve levar em primeiro lugar, né, um respeito mútuo das partes. Infelizmente, nem sempre acontece assim, e esse é o nosso trabalho, né? Me parece justamente estar nesse setorio de negociação. Eu posso falar que para mim uma das, tem 12 anos que o Chico Buarque viraram Petralha para algumas pessoas, né? Não só para algumas, né? Quer dizer, grandes artistas brasileiros viraram para muitos quase assim um insulto, né? Escutar isso, que Petralha é um comunista, né? Quer dizer, esse nível também, quer dizer, é triste, mas acontece. Eu não posso fazer nada contra isso. Quer dizer, eu tento fazer, né? Eu tento pensar e tento razoar com uma pessoa, mas em muitos casos não nem vale a pena razoar. O que eu posso falar para uma pessoa que já pensa que Chico Buarque é um Petralha? Pronto. Como que eu discuto com a pessoa? Como que eu negocio o sentido dessa obra? Gostaria de fazer apenas um pequeno acréscimo, antes de passar a fala para o Miquel fazer a pergunta dele, porque a gente já está aqui no nosso limite de tempo, mas eu só queria fazer um breve acréscimo sobre a minha experiência aqui na universidade onde eu atuo, que é a Universidade Federal do Sul da Bahia. A gente está em território Pataxó, embaixo do território Tupinambá também, e temos na nossa região uma atuação forte do MST, né? Também muitas comunidades de pescadores, né? de marisqueiras, e a universidade ela tem um plano pedagógico que ela tenta justamente promover
uma relação com essas comunidades a partir da troca, que obviamente nem sempre é, não dá para a gente idealizar isso também, né? Às vezes funciona melhor, às vezes pior, é, mas a própria universidade tem uma estrutura que faz com que muitos dos nossos estudantes venham dessas comunidades, né? É, através de um sistema dos colégios universitários, proposto pelo Anísio Teixeira lá atrás, né? É, e, então, assim, a gente desenvolve constantemente projetos com essas comunidades em diálogo, em constante negociação, né? Como o Adolfo sugeriu. O que eu queria acrescentar, assim, além dessa experiência daqui, que é muito o que eu acho, a minha passagem por outras universidades foi bem diferente, né? Aqui, eu como docente, como curadora, eu o tempo inteiro preciso sair da minha zona de conforto, né? Da minha zona de conforto, do meu lugar de saber, né? Para justamente poder, dentro do que até o Caio trouxe aqui, né? Desses discursos visuais, eu poder ter uma abertura para a recepção de outros discursos visuais, de outras estéticas. Né? Sem querer impor, né? uma determinada estética a uma produção vinda de um grupo, de uma comunidade específica. Né? Então, eu queria acrescentar isso, assim, de como docente, eu me sinto o tempo inteiro instigada a me rever, a me questionar, a sair desse lugar de conforto do que eu penso que é a estética, a visualidade, a fotografia, a arte, etc, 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 para poder receber, né, essas outras histórias, essas outras narrativas, essas outras visões, né? E era isso que eu queria acrescentar. Não sei que alguém queira fazer alguma colocação, mas acho que a gente pode passar a palavra para o Michele fazer a pergunta dele, que ele está há bastante tempo aqui na fila. Eu queria fazer só uma complementação rápida do que o Dante falou, se puder. Também eu sei que na hora que podia falar eu não quis, mas seria muito breve. Fala aí, Baltar. Está falando? Não, tá. É o seguinte, primeiro eu queria falar pro Alexandre, né? Que, claro, eu fui muito genérico, né? E fui muito leviano quando eu estendi para todos, quando eu falei artistas e curadores, no modo geral. Que eu sei que entendo que tem curadores, tem instituições, tem diversas maneiras de abordar. Mas eu vou tentar falar rápido, porque eu queria complementar o que o Dante falou, que ele não teve tempo de, na explanação dele, colocar tudo, e foi por isso até que, da minha pergunta, que eu acho que também duas coisas contribuíram muito para o sucesso da Escola de Fotógrafos e que dificilmente poderiam ser reproduzidas se fosse apenas aplicado à estrutura acadêmica e pedagógica do que foi a escola. Uma é o intercâmbio que as turmas que passaram por lá, os fotógrafos que eram formados, que continuavam com suas documentações, tinham de influência nos outros fotógrafos que começavam. Então, assim, você tinha um intercâmbio, então você tinha um fotógrafo da turma anterior, como o Ratão, o Adriano, que desenvolvia um trabalho que era um trabalho também inspirador e que trazia muitos fotógrafos novos a quererem fazer a fotografia documental e numa troca que também se complementava na prática, além da teoria. E a segunda, que eu acho também que é muito importante, e daí vem a minha pergunta, que foi o banco de imagens, que o Imagens do Povo tem, que foi o maior banco de imagens que eu entendo, né? Eu acredito que tenha sido o maior banco de imagens de fotografias de favela e territórios populares. Eu acho que não antes do banco de imagens do Imagens do Povo não havia, eu acho que até hoje não existe. Então, era uma possibilidade da produção feita pelos fotógrafos de favela, fotógrafos populares, de serem colocados à disposição. Então, era uma mídia. Hoje em dia você tem o Facebook, tem as redes sociais, tem a internet. É fácil você mostrar um trabalho produzido, né? Mas, na época, esse banco de imagens acho que foi essencial, inclusive para modificar a iconografia que se tinha do Rio de Janeiro, diversificando, né, o entendimento do que dessa, podendo mostrar a produção de imagens fora desse circuito
tradicional, né, oficial do Rio de Janeiro. Então era só isso. E aí, Juliana, posso falar? Pode, por favor. Eu acho que era uma pergunta, agora não sei nem se dá mais tempo de ser uma pergunta. Vou compartilhar uma aflição que perpassa por uma fragilidade, primeiro material, histórica, e a outra uma fragilidade econômica. E ela, eu acho que interliga, desde a fala do Joaquim ontem à noite, pela apresentação da Julieta, da Maíra, e vai desembocar no trabalho do Dante com o pessoal da Maré e com o próprio Caio, que é o seguinte. Ontem o Joaquim estava colocando que, por exemplo, todo o trabalho que a Maíra e a Julieta realizam provavelmente está muito amparado em livros, em impressos, em documentos que podem ser resgatados. E ontem o Joaquim colocou que existe um medo muito grande, porque a quantidade de sites que saem fora do ar, que são abandonados, é muito grande. Assim. Então, isso é uma questão que eu não sei se elas duas lidam com isso, pensam sobre isso. Gostaria de ouvir um pouco se já existe algum tipo de movimento com relação a esse tipo que eu duvido. Acredito que já muitas pessoas devam se preocupar com essa questão, porque ela é muito evidente. Assim, né? Esse é um lado da fragilidade. E a outra fragilidade, que é econômica, é como fazer com que esses coletivos que estão sendo disseminados em rede, que também são milhares que surgem e que se apagam, conseguem sobreviver economicamente. Nesse sentido, fica uma curiosidade para saber se das várias turmas que foram formadas na Maré, quantos conseguiram efetivamente entrar e estar sobrevivendo pela fotografia. Ou seja, desculpa tocar num tema que eu sei que é muito delicado, mas, gente, boleto chega na casa de todo mundo no final do mês. Assim, né? Então, a gente tem vários sonhos, a gente quer esses sonhos, mas a gente é obrigado a lidar. Então, são duas fragilidades aí que eu divido com vocês. Já não sei nem se tem tempo, mas está aí jogado. Era essa as questões. Para vocês quatro. Você começa, Dante? Posso tentar. Essa questão é crucial mesmo. Estava conversando com o Ratão há pouco que ele foi pegar um conserto de uma lente, cobraram mais mil para limpar outra lente. E geralmente a fotografia está de tal modo assim, irradiada, que se pedir para fazer foto é quase comum não valorizar a foto. Mas o que eu acho importante ressaltar aqui, que dos centenas de pessoas que fizeram o curso da Maré, e eu vou me reportar exclusivamente a essa experiência, muito poucos vivem de fotografia, mas uma quantidade gigantesca mudou de vida. Muitos entraram numa universidade pública, muitos cursaram mestrados, nesse momento tem alguns doutorandos, e eu acho que essa conexão talvez tenha sido tão ou mais importante do que propriamente formar fotógrafo. Todos são figuras, são comunicadores populares muito atuantes, muito ativos. E eu gostaria de deixar registrado que essa via de mão dupla, como citou o Alexandre aí, entre a periferia e a academia, foi um processo que eu tive um privilégio gigantesco de acompanhar muito de perto e até incentivar com o pessoal da Maré. Eu queria deixar esse registro. São muitos para falar, só queria dar esse toque. Quem quer continuar? Puedo continuar. Obrigado, Julieta. Sim. Me parece un punto central este que señalás en cuanto a la fragilidad de los documentos, de la fotografía, del acceso a los documentos y casi la fragilidad de la historia, diría, porque puntualmente en la época que yo investigo, que es década del 50, los 30, acá en Argentina al menos, hay muy poca información conservada. Estos fotoclubes se desintegraron y no se conservó esa información. Al punto tal que el Fotoclub Buenos Aires, que Juliana decía que estaba activo,
En el 2015 se declaró en quiebra y se remató todos sus bienes, se remataron, y su acervo no fue ninguna biblioteca o repositorio o universidad, y no se sabe dónde está actualmente. Entonces, para los investigadores en fotografía, es un trabajo hormiga el que tenemos que hacer. Yo empecé mi doctorado en el 2015 y recién el año pasado logré poder ir a la biblioteca de la Federación Argentina de Fotografía, en donde había oro guardado, pero sin una conciencia real por parte de la institución de lo que tenían allí conservado. Y casi que, no diría por azar que llegó o que está así, pero sin un trabajo sobre la conservación de esa información, ni una conciencia sobre esa conservación. Y yo creo que esa fragilidad de los documentos y esa fragilidad de la conciencia de guardarlos tiene correlación directa con la poca importancia y lo poco investigado que está la historia de la fotografía en Latinoamérica. Al menos acá en Argentina es un periodo en el que no hay casi nada, ni guardado ni escrito. Y eso complica que podamos generar conocimiento sobre todos esos movimientos y fotógrafos. Y los fotógrafos tampoco tienen, las familias de los fotógrafos, cuando fallecen los fotógrafos, tampoco tienen instituciones en donde dejar sus archivos. Entonces es como toda una sumatoria de problemas que, claro, en Europa o Estados Unidos está súper resuelto, pero acá no. Y atenta directamente contra nuestra propia capacidad de construir nuestra historia y de no basarnos en historias ajenas de la fotografía. Y que repercute completamente después en la actualidad, seguro, eso mismo. Posso só complementar para puxar a pergunta do Michele, porque Julieta, creio que o que Michele está ponendo acá é que, por lo menos, tenham algo concreto, uma concretude do objeto. Atualmente, a pesquisa que faz, por exemplo, Maíra ou eu, estão em sítios web. ¿Y qué hacemos con eso? ¿Hay algo que están haciendo para que eso, no sé, como que se guarde, que se intercambien entre redes que puedan accesar vía, no sé, Bluetooth o que están salvo en discos o algo así? E Maíra, aí eu te pergunto diretamente, vocês estão salvando isso em algum disco rígido externo? Há essa preocupação? Porque aí a gente aí volta, né? Eu como antropóloga, a questão toda do Museu Nacional, né? Que aí que pegou fogo, porque o disco rígido estava dentro do museu, né? Então, assim, o que a gente faz quando o nosso objeto são próprios sítios ou sites de virtuais e a fotografia está na virtualidade, né? Como é que a gente faz com isso? Acho que o Michele quis meio que provocar essa conexão temporal aí. Desculpa, Michele, me intrometer na sua pergunta, mas... Não, eu queria ouvir a Maíra, eu queria pegar a passagem mesmo. Bom, tentando responder um pouquinho, a verdade é que é uma preocupação que talvez eu devesse ter mais, né? nesse sentido mais atual, né, do quanto, assim, é uma angústia, talvez, eu perceber esse buraco mesmo, né? Hoje em dia eu lembro de, eu tenho um projeto, chama Mira Latina, que eu venho desenvolvendo nos últimos anos e que eu criei um site, né? E é curioso quando eu vou falar hoje sobre atualizar esse site, que as pessoas falam, eu estava conversando com o designer e outras pessoas que trabalham junto comigo, e as pessoas diziam, gente, mas tem certeza? O site já não serve mais, as pessoas já não vêm mais. E aí eu volto para o começo, né? Para a questão que o... Ai, gente, desculpa, não esqueci o nome dele, estou péssima hoje, viu? Eu geralmente sou ótima memória. Adolfo.
Adolfo. Adolfo, isso que o Adolfo falou, né, sobre essa coisa de onde ficam os nossos materiais, né, tudo que está virtual hoje em dia, e aí está em lugar nenhum, está perdido, inclusive nós não temos cuidado nenhum, e aí eu falando da raça da fotografia, desculpem aí, mas gente, a gente é muito ruim de documentação, e aí eu acho que é isso que Julieta falava também, sabe assim, para mim, que vem investigando mais, talvez, eventos mais recentes, né? Ela está olhando um pouco mais para o passado e alguma coisa. Mas a dificuldade é a mesma, gente, porque a gente não coloca data nos cartazes, a gente quase não faz material de relatoria do que foi conversado num evento, sabe? Hoje em dia, até estamos entrando agora nessa era de que tudo é vídeo. Não sei também o quanto a gente coloca as informações nesse vídeo, o quanto isso fica registrado. Talvez seja eu que sou um pouco analfabeta digital. Mas... sem falar nesse tipo de documentação, falando da documentação mais física mesmo, que era o que a gente fazia até pouco tempo atrás, né? Cartaz, folder e tudo isso, a gente não tem nem dos eventos mais recentes. Para o próprio fórum, para mim, em um evento feito com todo o suporte do Itaú Cultural, é difícil de achar material, sabe? Imagina. E aí é isso, assim, eu volto a dizer, talvez eu é uma angústia, mas acho que eu ainda não tinha me atentado enquanto preocupação para o meu trabalho, sabe? Não, tanto para o meu trabalho como pesquisadora, quanto para o meu trabalho enquanto curadora. Eu não tinha, ainda não era uma preocupação, por exemplo, essa coisa de ter HDs repetidos e tal. Mas acho sim, Micaeli, que é um tema que a gente precisa conversar mesmo mais, porque isso interfere completamente em toda a nossa cadeia, né? Porque é isso, a gente fala que começou falando... começou não, né? Mas enfim, falou um pouco de história, falou um pouco de prática, falou de uma série de questões que estão envoltas na fotografia, e se tudo isso a gente não consegue documentar, a gente não consegue contar a nossa história, e a gente chega num momento como esse que a gente vive, em que se negam coisas absurdas, né? Ou que a gente perde completamente parte da nossa história. E aí isso chega na pergunta que eu queria fazer para a Julieta, que eu vou fazer, mas eu acho que ela não vai dar tempo dela responder, mas eu faço, quem sabe a gente conversa em outro momento. Que era exatamente assim, eu tenho a curiosidade de entender por que que o colóquio do México é que ficou sendo, de forma tão forte, esse lugar tão emblemático, né? Se a gente sabe que ele é mais um episódio, ele tem uma importância tremenda, sem dúvida nenhuma, mas eu acho que uma certa desigualdade, em parte, pode ser um cuidado com a documentação. Os colóquios, eles fizeram todo um material de memória, que é um material incrível, que existe até hoje, que está guardado, que é acessível para os pesquisadores. E aí isso levanta uma série de questões sobre políticas públicas, né? Sobre o nosso cuidado realmente, como a gente enxerga ou não enxerga a memória, a história, e como conserva isso, e quem conserva isso, né? E aí volta também para a questão do museu. A gente tem um museu que pegou fogo, a gente tem um Pantanal que está pegando fogo, enfim, está tudo pegando fogo, está tudo indo... né? Todos sabemos para que lugares. E aí eu acho que assim, tem algumas questões que tocam a sociedade, não só brasileira, mas latino-americana, porque a gente sabe que essas dificuldades, elas se repetem nos países, né? Pelo menos nessa região da qual a gente pode falar com um pouco mais de propriedade. E aí são todas questões também muito problemáticas e estruturais, né? Que são bem mais amplas. E aí é isso, renderiam debates gigantescos para a gente. Mas eu queria, acho que reforçar que talvez esse cuidado... que às vezes a gente coloca na instituição de preocupação com todas essa conservação, com como a gente acessa o material, seja ele mais antigo, seja ele recente mesmo, né? O que que a gente está fazendo agora com o que a gente fotografa, por exemplo, né? Com as nossas imagens, eu acho que a gente ainda precisa pautar um pouco mais isso. Eu lembro que o IMS fez há um pouco tempo um debate super interessante, quem não assistiu, vale a pena dar uma olhada, eu não me lembro agora o nome do evento, mas acho que acha fácil, que eles tratavam exatamente de todos esses arquivos, né? De pensar com uma série de pessoas, os arquivos digitais, por exemplo. Né? E aí eu acho que vale trazer para o pessoal, vale trazer para a gente do pequeno, quando a gente realiza também, qual que é o nosso cuidado, qual que é a nossa preocupação em manter, em preservar, em ter de alguma forma um pouco mais de cuidado com os materiais que a gente utiliza, né? E pensar o quanto tudo isso é estratégico e é político, sabe? Maíra, só para reverberar a tua fala, não, eu estou falando junto com você mesmo, porque eu estou pensando com você. Eu já estava angustiada com o tempo. Desculpa, não, eu só quero, eu acho que é muito importante a gente pensar que nós somos os pesquisadores do presente, né? Então, se a gente não tomar cuidado com esses arquivos,
o que que a Julieta, ela só está conseguindo chegar a esses arquivos, e talvez você tenha razão com a, nessa questão do colóquio do México, eu queria depois também muito dialogar com a Julieta futuramente, que talvez isso tenha sido mais preservado, e a gente não tem acesso a outros eventos anteriores, porque aí ela mostrou, os próprios flyers que ela mostram já são flyers muito deteriorados e tudo mais. Então, assim, se a gente não... Eu acho que tem que ter uma questão... Tudo bem, a gente está dentro de uma academia, a gente tem um reconhecimento acadêmico ou como fomentadores políticos, etc. Mas eu acho que tem que ter também uma preocupação pessoal de cada um de nós que pesquisa imagem, de tentar manter o próprio acervo até para que isso possa ser pesquisado futuramente. Não é só para a gente fazer um link aí, eu acho que no que foi dito desde o início até o final dessa mesa. Só para complementar, Roberto, eu acho que cada um realmente tem que ter muito cuidado e buscar da melhor maneira possível guardar e preservar esse seu material de trabalho. Entretanto, eu acho que a falta de material sobre os fotoclubes na Argentina, o incêndio no Museu Nacional, todas essas coisas são sintomas e não as causas. O que a gente vê é uma questão que a gente está correndo aqui, está falando o tempo todo, né? E está ligando várias falas, a respeito de uma certa ideia de identidade, uma certa ideia de nação, uma certa ideia da sua própria imagem, que a fotografia está discutindo isso o tempo todo. E que, na realidade, você vê que isso é uma imagem em disputa, uma imagem em crise, né? Nessa relação de forças, né, essas tentativas tendem a desaparecer realmente, porque não é para elas existirem, né? O status quo não faz com que elas tenham espaço para elas, né? Então, não é à toa que eu estava lembrando, Julieta, a primeira menção que eu encontrei foi na Fundação Cisneros, na Venezuela, de um fotoclube lá na década de 50, falando a respeito da fotografia latino-americana. Existe essa pesquisa lá na Fundação Cisneros, que mais ou menos no mesmo período lá da Argentina. Então, na realidade, o que a gente está vendo? Que existe um interesse de grupos que estão pensando nisso, mas, na verdade, na relação de forças, eles estão perdendo sempre e estão desaparecendo, né? É uma questão fundamental para a gente pensar nisso. E quais são, na verdade, as estratégias que a gente pode ter para tentar viabilizar uma possibilidade dessa fotografia latino-americana de um pensamento decolonial e um pensamento que não seja ligado mais às raízes europeias e americanas, né? No próprio conceito e numa própria história da fotografia na América Latina, que não seja simplesmente uma extensão ou um clone, uma réplica do que foi feito lá fora, o que de fato não é. Materialmente falando, historicamente falando e esteticamente falando, é uma coisa muito diferente. Só para complementar, Mauro, com o que você está falando, que eu acho que volta também para uma coisa que o Pucarelli falou, acho que é exatamente isso, assim, esse apagamento, esse sumiço, né, das fotos, esse não cuidado, são sintomas, e é isso, é interessante para todo um sistema que essas imagens ou elas não existam ou que elas sumam, desapareçam mesmo. Então, é uma preocupação e é um movimento, acho que é isso que a gente, no fim das contas, estamos, de alguma forma, tudo perpassa, essa nossa preocupação, esse nosso cuidado, né? Esse nosso interesse em pesquisar, em deixar registros, em traçar e mostrar o que já foi feito, né? Aí lembro até da pergunta da Débora, né? Sobre a representação, será que a gente precisa mudar? Não sei se a gente precisa mudar a representação, acho que talvez alguns, mas na verdade existe uma representação digna dos nossos, de quem nós somos, né? Dos nossos povos, claro que quem nós somos aí entra na questão da identidade, é extremamente complexa, mas sempre existiu gente retratando isso de uma forma digna e justa, não usaria a palavra verdadeira, mas não foi interessante mostrar. As imagens que a gente mais vê, elas estão em outro lugar, e elas são hegemônicas, e elas estão aí aparecendo, é isso. Tudo isso é sintomático. Então, eu acho que a tua fala foi para a gente juntar um pouco e pensar, e aí eu volto para o Pucarelli, porque eu acho que é fundamental também a gente pensar quantos fotógrafos que estão sendo formados, e não falo só da Escola de Fotógrafos Populares, estou falando no geral. Quantos de nós sobrevivemos bem da fotografia ou
Muito, eu conheço, a grande parte que eu conheço, fotografia é amor, é paixão, é hobby, ou ocupa grande parte, mas não é o que paga as contas. E isso também é sintomático, sabe? Isso não é uma questão menor, isso é uma questão extremamente importante. É claro que a formação, a pesquisa, a conversa, esse diálogo, ele também forma o nosso ver. Não é que todo mundo precisa, né? Forma a nossa... A fotografia acho que me ensinou a ver e me ensinou a ser um ser político, com o que eu não era antes. Foi a fotografia que me ensinou isso, mas a gente sabe que ela também pode levar para outros caminhos, né? E aí, bom, enfim, já, acho que já falei, senão eu vou ficar rendendo. Desculpa. Gente, já são 5h35, daqui a pouquinho a gente vai ter a palestra da Gisele Volar. E eu queria agradecer, então, a participação de todos vocês, em especial da Juliana, que teve esse trabalho maravilhoso aqui de coordenar essa mesa, de todos os comunicadores que apresentaram trabalhos interessantíssimos e que, no final das contas, né, por mais diferentes que fossem os temas, eles acabaram se aproximando. E eu acho que isso é uma dessas estratégias de pensar a fotografia, de pensar a cultura, através desses encontros e dessas discussões, né? Porque eu acho que é isso que, no final das contas, faz com que exista alguma diferença, né? Esses locais de escuta e de fala que a gente tem, e que, nesse sentido, apesar de todas as críticas que todos nós podemos ter às universidades, às dificuldades materiais, todos os problemas que eles têm, eu acredito que a universidade ainda seja um campo muito fértil, muito prolífico para a gente poder trabalhar com todas essas questões. Eu agradeço muito a participação de todos e espero ver vocês daqui algumas horas, daqui uma hora e meia. É isso? É, uma hora e meia, na palestra da Gisele Vola. Vola ou Vola, Julieta? Nem sei. Vola. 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 O link é para colocar no chat o link da sala. Para quem já quiser guardar o link, está no chat agora. Tá bom? Obrigado, gente. Um grande abraço. Obrigada, gente. Queria parabenizar também a comissão de organização do simpósio e parabenizar o trabalho de pesquisa de todos vocês e os comentários que foram, comentários e perguntas, né, que foram muito, muito boas e excelentes para o debate. Então, dá vontade de ficar aqui escutando mais. Muito obrigada. Tchau, gente. Obrigada. Tchau. Parabéns a todo mundo. Foi ótimo. Parabéns. Tchau. Até mais. Tchau. Prazer.